Boa noite! Estamos ao vivo, Central do Mercado, nesse sabadão, 6h34 da noite, sabadão de final de campeonato estadual, né? Tivemos a final do Mineiro, final do Gaúcho, a final do Carioca acontecendo agora. Amanhã tem a final do Paulista. Mas hoje vamos falar desses campeonatos que estão chegando ao fim hoje. Parabéns ao Atlético Mineiro e ao Grêmio, que já se consagraram campeões estaduais aí, Fluminense e Flamengo acontecendo agora. Então, o seguinte, daqui a pouco teremos convidados para falar de Atlético Mineiro, também vamos falar do Grêmio e mais tarde do Campeonato Carioca, né? Flamengo e Fluminense. Só que antes vamos dar uma passada. O Flamengo fez um gol agora, acabou de fazer um gol. Gabigol marcou. Vou colocar aqui na tela para a gente dar uma olhada no tempo real de Flamengo e Fluminense. Fluminense que tem a vantagem de 2 a 0. Tinha vantagem, né? Porque agora o Flamengo já diminuiu essa vantagem. E se empatar, a disputa de pênaltis. Então, deixa eu colocar aqui na tela nosso tempo real aí, ó, de Flamengo. De Fluminense e Flamengo. Fluminense é mandante desse jogo. Gabigol fez um gol agora, acabou de fazer um gol aos 28 minutos do primeiro tempo. E aí temos um jogo, né? Como diz o nosso colega. Olha só, temos fotinha da Taça do Carioca aqui, hein? Que o Gustavo postou mais cedo. Não sei se foi o Gustavo ou o Fred Uber. Olha aí, Twitter do Maracanã. Twitter do Maracanã postou a fotinha da Taça do Carioca, o time que ganhar fica com ela. Maracanã cheio. Um jogo que promete. Mais tarde a gente vai atualizando a galera aí do chat que tá ligada na gente. Também vamos falar de Atlético Mineiro e Cruzeiro. E para começar esse papo, Laura Rezende, minha dupla sertaneja. Laurinha, bem-vinda. Boa noite. Ei, Lara, boa noite para você, para todo mundo que está acompanhando a nossa live. A dupla, né? Laura e Lara, uma dupla sertaneja aí que está sempre na live. Sabadou com dupla sertaneja. Laura, me conta uma coisa, tá complicado aí perto? Você tá na redação do Globo Esporte, né? Muito Eu subi barulho. aqui para a ilha de edição, digamos assim. Quem não conhece é onde a gente edita alguns materiais que vai ao ar. E aqui eu estou quietinha, isolada, mas está bem agitado aqui. Você sabe como é uma redação em dia de final, né? É todo mundo trabalhando muito, muita gente prestando atenção no jogo. E estava bem agitado, foguete aqui perto, inclusive agora, sabe? Agora. Tá, alguns torcedores do Atlético comemorando por aqui, né? O Atlético que venceu o Cruzeiro por 3 a 1 no Mineirão, um jogo com mais de 53 mil pessoas no estádio, acabou se tornando tricampeão mineiro. Conquistou o Cruzeiro, que não chegava à final do Campeonato Mineiro há 2 anos, né, Lara? Então, durante toda essa semana, o Pessolano, o técnico do Cruzeiro, jogou a responsabilidade para o Atlético, né? Falou muito sobre isso. Falou: o Atlético é favorito, tem o melhor elenco do Brasil hoje, então jogou a responsabilidade para o outro lado e o Atlético acabou consagrando esse favoritismo e venceu o Cruzeiro por 3 a 1. O Edu acabou marcando no finalzinho um gol de honra ali do Cruzeiro. E dois gols do Hulk, um do Nacho, um no primeiro tempo ainda do Hulk, e o Nacho e o Hulk de pênalti, o Hulk no segundo tempo, e o Nacho fez um golaço, também ampliou para o Atlético. Um jogo que foi mais tranquilo que o último, né, Laura? Porque o último Atlético e Cruzeiro que a gente teve, o Cruzeiro estava ganhando até os 40 do segundo tempo, o Galo foi lá e virou o jogo. E nesse jogo o Galo já abriu os 3 a 0, Edu fez aquele gol. Inclusive, eu vou até procurar aqui, que eu não vi o resultado do craque do Mineiro. Na quinta-feira, eu estava mostrando aqui, estava 50-50, disputa acirradíssima E foi no. acirrada até o final, viu, Lara? Foi assim, eu imagino. Depois eu vou procurar aqui, porque eu não vi ainda. Mais de 5 milhões, de quase 5 milhões de votos, e o Edu foi eleito craque do Campeonato Mineiro. Foi o Edu Foi o Edu. que fez gol hoje. E o Edu é um craque mesmo, né? Eu estava até falando com os meninos aqui na quinta-feira que são dois craques, o Hulk de um lado, o Edu de outro. Então, assim, foi um jogo que o Cruzeiro até teve mais posse de bola no primeiro tempo, mas
a superioridade do Galo é muito grande. E olha, vou fazer o seguinte, não sei se Carol está pronta, mas ela chega daquele jeito aqui, né? Eu imagino Carol agora, depois desse jogo, porque ela vai estar um pouquinho eufórica, eu acho. Carol, bem-vinda! Eu adoro! No último jogo ela entrou com a... Nós temos Carol na live, viu, Lara? Eu acho que o Hulk entrou aí, já tá... Exatamente! Diretamente do Mineirão, o Hulk aqui com a gente, exclusivo na nossa live. E aí, Carol, o coração tá bom? Sobreviveu? Tá maravilhoso, maravilhoso. Hoje ninguém tem problema, hoje tá tudo maravilhoso. E eu quero saber o seguinte, o que você achou desse jogo, né? Foi mais tranquilo que o último clássico. Pois é, né, o resultado, e assim... Tivemos outras oportunidades que o Galo não costuma perder, que acabou perdendo nesse jogo. Mas a vantagem de pegar freguês na final é essa. É que mesmo quando o jogo não é aquilo tudo que a gente está acostumado, a gente ganha. É isso que é o maravilhoso de jogar contra freguês. E o Cruzeiro então, conseguiu o título do ano. Já pode mandar aquela assim, Carol. Ai, credo. O Galo ganhou mais uma vez. Ai, credo. O Galo ganhou mais uma vez. Mais um golaço do homem. Beijo em coração pra vocês. Ai, credo. O Galo ganhou mais uma vez. Ó, e só que a gente tava falando, né, Laura, que o Edu ganhou craque do campeonato lá na votação do GE, mas quem foi o artilheiro do campeonato foi o Hulk com 10 gols. O Edu ficou em segundo com 7 gols. Então, assim, o Edu foi craque, mas o artilheiro foi o Hulk. E hoje não teve polêmica com pênalti, né? Foi não, pênalti. Possível, né? E a média de gols do Hulk é uma coisa absurda, né? São 10 gols em 8 jogos pelo Campeonato Mineiro. É uma média muito alta e o Hulk não falha, né? É 100% de aproveitamento em todos os jogos. É, e o Edu acabou ficando com a vice-artilharia, né, do Campeonato Mineiro. E sobre o pênalti, Lara, realmente não teve nem VAR no pênalti, né? O juiz marcou o pênalti, o Felipe, que era o árbitro da partida, marcou o pênalti no campo mesmo, e não teve muita reclamação, não. Nada de polêmica, né, Carol? O que que você achou do jogo? Faltava. O Galo jogou muito bem? Ah, o Galo jogou menos do que a gente está habituado. Assim, esse clima de clássico muda muito a atmosfera do jogo e isso acaba impactando. A marcação do Cruzeiro muito em cima também é meio que sufocante com um time que gosta de jogar tocando a bola o tempo todo. Só que o Galo também se mostrou não ser um time preso a um único modo de jogar. O Cruzeiro estava disposto a ficar com a bola, então tá bom, pode ficar com a bola que eu vou aproveitar os espaços. O lance do pênalti, por exemplo, é muito isso. O Cruzeiro já estava com a bola há um tempinho, mas quando o Galo recupera a bola, ele simplesmente coloca o Hulk na cara do goleiro do Cruzeiro. E aí não tem jeito. Ou ele faz pênalti, ou o Hulk entra com a bola dentro do gol. Então, você já saiu para fazer o pênalti. O lance do gol do Nacho também, né? O Atlético pega a defesa do Cruzeiro muito desarrumada no lance do gol do Nacho e o Nacho acaba tendo uma liberdade gigantesca para entrar na área, driblar e chutar um chute indefensável pro Rafael Cabral. Gente, podia ter pulado dois dias antes que não pegava. Vou fazer o seguinte aqui, ó. Vou aproveitar que Gabriel Duarte pintou aqui para falar um pouquinho de Cruzeiro. Daqui a pouco a gente conversa mais um pouco com a Carol também, porque Carol é só festa. Vamos falar muito com ela. Queremos saber como é que está o coração da Carol, se vai depois para a rua comemorar, como é que vai ficar. Gabriel, Cruzeiro termina na segunda colocação, né? Vice-campeão do Campeonato Mineiro. Mas e como é que fica a torcida? Dá para ficar otimista para esse ano? É o melhor Cruzeiro desde 2019? A gente não está conseguindo te ouvir. O áudio está funcionando, só está longe. Gol do Fluminense, gente. Bom que a live da Lara tem tempo real de jogo, né? Porque a gente ouve.
Tá tranquilo. Ô, Gabriel, eu não tô te ouvindo. E eu vou pedir desculpa, pessoal, porque assim, eu até falei com a Laura e com a Paula aqui antes da gente entrar, que tá um fuzuê aqui, tá tendo churrasco embaixo do meu prédio, no play do prédio, por causa do Fla-Flu. Então, assim, vocês vão acompanhar em tempo como é que tá o Fla-Flu, porque vai ter grito aqui durante o jogo inteiro, não reparem, tá bom? Gabriel, a gente não tá conseguindo te ouvir direito. Eu não sei se é o seu microfone que tá ruim ou se é o barulho. Se você quiser sair e voltar para ver se a gente consegue te ouvir, enquanto isso eu vou tocando aqui com as meninas, beleza? Então é isso. Depois dessa notícia, né? Deixa eu só ver quem fez o gol aqui. A gente sabe que foi gol do Fluminense, mas não sabe quem fez o gol do Fluminense. Então a gente vai descobrir agora. Foi gol de... Na hora que a internet abrir, eu vou descobrir. Foi do Cano. Acabei de olhar. Do Cano. Aqui, Laura tá mais rápida que eu. Obrigada, Laura. Gol do Cano, que fez gol na última partida também. Então, temos aí essa informação. 1-1, Fluminense e Flamengo. Então, vamos continuar conversando aqui com a Laura e com a Carol. Porque Galo fechou o ano sendo campeão brasileiro e campeão da Copa do Brasil. E já abre o ano sendo campeão estadual. O que esperar desse Galo, e Carol? Da Supercopa. E da Supercopa, muito bem lembrado. O que, que a gente pode esperar desse Galo para 2022? Vem Libertadores aí, outro brasileiro? Ah, o sonho do ano para a gente é a Libertadores, né? A gente vai... Ano passado foi no detalhe, assim, para a gente ficar fora da final. Então, esse ano a gente vai em busca da Libertadores... Mas o Galo aprendeu como é que faz com o Campeonato Brasileiro, né? Dá para ir jogando o Campeonato Brasileiro sem abrir mão dele totalmente por causa da Libertadores. E a certeza que a gente tem é que o Galo vai brigar forte em todos os títulos. Porque além de ter os 11 muito bons, o Galo tem um elenco de suporte que é inacreditável. Hoje o Ademir entra em campo e ele muda a forma do Galo jogar. O Galo ficou muito melhor com o Ademir em campo. O Ademir mudou a postura do Galo em campo. E hoje ele foi reserva. Se ele tivesse sido titular, reserva teria que ser ou o Nacho ou o Keno. Assim, pensa nessa qualidade de escolha que a gente tem. Então, o Alonso também ficou de fora hoje, que ainda está fora de forma. Godin sentiu, Vargas estava fora. Esses caras todos vão compor esse elenco. Então, o Galo vai chegar forte para brigar por tudo, porque o elenco do Galo é muito bom. E é isso que é a certeza que a gente tem. O Atlético é titular em quase todos os times brasileiros, se você for pensar isso hoje, né, Carol? O banco do Atlético é time titular de quase toda a Série A. Exatamente, exatamente. O cara igual o Vargas seria titular até no Palmeiras, na minha opinião. Então, eu acho grandioso o elenco do Galo. Tá aí, Gabriel Duarte de volta. Vamos testar agora para ver se a gente consegue. Oi? Agora me ouvem? Mais ou menos, vamos ver. Agora, mais ou menos. Tá fazendo barulho. A torcida do Atlético aqui, os jogadores estão fazendo uma barulhada aqui no Mineirão. Mas melhorou, melhorou. Tá me ouvindo. Marcelo Cardoso. Não, vamos ver se a gente escuta o Marcelo também, que também tá no Mineirão, né? Esse botão, a gente vai tentar aqui falar alguma coisa, mas tá difícil, né? Não sei nem se vocês estão me ouvindo, né? E aí? Dá pra ouvir. Tá difícil. Prometo não fazer muitas perguntas, pra vocês não terem que gritar muito. Gabriel, a gente tava falando do Cruzeiro, né? Que terminou em segundo lugar, mas já começa um ano com uma cara diferente do que o Cruzeirense viu nos últimos anos. Esse é o melhor do Cruzeiro de 2019? Dá para ser otimista para a temporada? Ah, eu acho que dá sim. Eu acho que dá para ser otimista. Eu acho que a esperança que o Cruzeirense tinha no começo do ano aumentou ainda mais depois da campanha do Campeonato Mineiro. O Cruzeiro disputou contra o Atlético os dois jogos, mesmo levando 3-1 agora na final. Foi um jogo até consistente do Cruzeiro, um jogo seguro do time. Ele tentou buscar o resultado, não se acomodou na defesa. Eu acho que o Cruzeiro deixa uma boa impressão, sim, na campanha do Campeonato Mineiro. Eu acho que chega forte para a Série B. Precisa manter esse trabalho que vem sendo feito com o Paulo Mesolado. E também manter essa questão do Ronaldo. Com salários
torcedinha do clube, jogo organizado internamente. Eu acho que o ponto realmente, por exemplo, tem que manter para a Série B, porque eu acho que aí sim ele vai conseguir ser então favorito para o acesso, que ele não conseguiu nos dois anos anteriores. E aí, ó, tem já pergunta aqui. Vou deixar essa pergunta para o Gabriel também. Edu foi craque do Mineiro merecidamente? Depois acabou já até dar uma cornetada. Mas o Gabriel acha que foi merecido, Edu, ser craque do Mineiro? Foi uma votação popular, né? Então, dependendo dos votos da torcida, e foi uma corrida pelos votos aí durante toda a semana. Torcida de Atlético, Cruzeiro buscando os votos. Foi uma disputa bem legal até o final da partida. Mas o Edu, sim, foi um dos destaques do Campeonato Mineiro. Foi um jogador que chegou nesse começo de temporada. Mostrou fora de gol, até se esperava que ele não começasse como titular no ano, pelas características que o Paulo Pezzolano de interesse no ataque do Cruzeiro, mas ele foi fazendo gol, foi se firmando no ataque, e eu acho que é um dos pontos altos que ficam aí nessa campanha do Campeonato Mineiro. É um jogador que vai ser bastante importante na Série B. Podemos dizer que ele foi um dos destaques do Campeonato Mineiro. Aí o craque ou não, acho que fica para cada um dizer. Marcelo, o Turco Mohamed teve o retorno de 4 jogadores, na verdade foram 6 jogadores que estavam na seleção, só que o Godin e o Vargas. Godin e Vargas não jogaram hoje, o Vargas está com uma virose, o Godin está com uma dor, se não me engano, no joelho, e aí eles ficaram fora do jogo, mas tivemos Everton, Arana, Alonso e Savarino, o Júnior Alonso que entrou no segundo tempo, se eu não me engano, no jogo de hoje. Faz toda a diferença para o time do Atlético, né? É um erro bem muito qualificado, né? Se você estava até conversando aqui com o Gabriel durante o jogo, se você para pensar que o Atlético hoje é um time que pode colocar o Ademir, por exemplo, no banco e colocar um jogador do nível dele para entrar durante a partida, mostra que é um nível muito qualificado de elenco e a volta dos selecionáveis, claro, ajuda. Mas mesmo sem ele, o Atlético jogou a maioria dos jogos sem o grupo principal do Campeonato Mineiro, né? Dominou completamente, porque é um momento muito especial da fase do Atlético, né? O elenco é um time muito bom. Eu acho que a torcida tem que aproveitar muito. O Mohamed está aproveitando muito. Ele que está completando 52 anos de idade hoje, né? Aniversário dele. E já conquistando o segundo título do Atlético aí em pouco mais de 2 meses de time. Então, eu acho assim, é um momento realmente muito especial para ser torcedor do Atlético, né? Quem estava aqui no Mineirão hoje sabe que está fazendo parte de um momento histórico para o time. E me chamou a atenção o Júnior Alonso no banco. O Godin não pôde jogar por causa dessas dores no joelho. E aí, Nathan, Silva e Hever entraram como titulares. Algum motivo especial para o Júnior Alonso ter sido reserva no início do jogo? É uma questão física, né? Ele se viu em volta nessa questão aí do Krasnodar da Rússia, teve o contrato suspenso lá e acabou voltando para o Atlético. O Alonso, ele fez apenas 2 jogos em 2022. Ele voltou a jogar pela seleção paraguaia na última partida das eliminatórias, depois de ficar 2 meses sem entrar em campo. Então é uma questão física. A tendência é que ele naturalmente assuma a condição de titular ao longo da temporada, né? Porque é um jogador de um nível altíssimo, né? Um dos principais jogadores do Atlético no ano passado, enfim. Mas era esperado, era uma expectativa nossa que o Nathan Silva formasse a dupla com o Hever. Até porque o Hever vinha de bons jogos. E assim, a questão que surpreendeu foi o Godin, né? O Godin acabou tendo essa dor no joelho aí, vamos estudar aí durante a semana para saber o quão grave é isso. Mas que o Júnior Alonso não jogaria já era um achismo muito grande nosso. Gabriel, o próximo compromisso do Cruzeiro agora é final de semana que vem, né? Estreia da Série B. Como é que vai ser a semana do Cruzeirense aí até essa estreia? Eu acho que assim, como o Cruzeiro acabou demonstrando um bom futebol até a final, acho que ele não fica, o Cruzeirense, até o trabalho do Cruzeiro, não ficam prejudicados ou questionados para esse início de Série B. O Cruzeiro vai ter uma semana inteira de treinos, vai estrear no dia 8 de... próximo dia 8 contra o Bahia na Série B e vai começar essa caminhada aí da Série B, que é a principal competição do clube.
Eu acho que o Cruzeiro chega realmente com um bom trabalho, um trabalho bem feito durante o Campeonato Mineiro. Sabia que o Atlético era superior, o Atlético era o favorito realmente ao título, tem um time melhor que o Cruzeiro hoje, mas o Cruzeiro deixou uma boa impressão, na minha opinião. Bem diferente do que ele tinha deixado nos anos anteriores. Acho que o Cruzeiro chegou na Série B nos anos anteriores mais questionado, muito mais questionado do que hoje. E tendo boas peças agora, até mesmo na base. A gente viu o Vitor Roque se destacando no Cruzeiro, alguns outros jogadores da base, o Daniel Júnior, o Vitor Leque mesmo, que passou pela base. Acho que o Cruzeiro começa a Série B de uma maneira bem diferente dos anos anteriores. Dá para ser otimista aí. E teve uma questão interessante que eu vi na transmissão, é que a torcida do Cruzeiro levou uns escudos, né? E atrás dos escudos tinha escrito Fica Ronaldo. Então dá para ver aí que a torcida do Cruzeiro, pelo menos em sua maioria, está apoiando a SAF aí e a permanência do Ronaldo. A gente também vai ter essa resolução nas próximas semanas, né, Gabriel? Exato. Fica o Ronaldo porque tem uma reunião na segunda-feira do Conselho Deliberativo do Cruzeiro sobre as propostas que o Ronaldo fez para a modificação em relação ao contrato, do pré-contrato inicialmente feito com o Cruzeiro. O Ronaldo colocou algumas exigências dentro desse novo contrato, querendo assumir o controle dos dois centros de treinamento do Cruzeiro, que são as Tocas da Raposa, em troca de assumir também a dívida tributária que o clube tem, a dívida tributária que chegava a 400 milhões. Então era a grande preocupação do Cruzeiro, do torcedor do Cruzeiro, dessa permanência do Ronaldo, porque ele tem essas exigências, mas essas exigências precisam passar pela aprovação do Conselho Deliberativo, de 90% dos conselheiros. Então precisa de um grande apoio dentro do Conselho do Clube para que essas exigências possam ser colocadas em práticas e o contrato seja assinado, né? Lembrando que o contrato precisa ser assinado até o dia 18 de abril. Foram os 120 dias de transição firmados entre o Ronaldo e o Cruzeiro. Pezzolano se comportou bem no jogo de hoje? Hoje ele se comportou melhor. Ele reclamou menos, continua reclamando com a arbitragem, mas no final aqui do gramado a gente viu, ele foi lá dar um abraço na arbitragem, conversou bem. Eu acho que foi tranquilo hoje. Hoje passou no teste, vamos assim dizer. Falando nele, né? A gente está falando da temporada do Cruzeiro aí daqui para frente. Tem gente chegando no Cruzeiro indicado pelo Pezzolano, né, Gabriel? Exato, tem sim. É o Leonardo Paes, de 27 anos, um meio atacante que costuma jogar pela direita. Ele estava no Montevideo Wanderers e trabalhou com o Paulo Pezzolano lá no Liverpool do Uruguai em 2019. É uma indicação do treinador. Já rescindiu lá com o clube Uruguai e está chegando nos próximos dias ao Cruzeiro. O Cruzeiro que também já contratou o Neto Moura, um volante, o Gabriel Mesquita, um goleiro, e também o Rafael Silva, um atacante, só que precisa resolver a questão do transfer ban. O Cruzeiro, nesse momento, tem dois transfer ban vigentes, um da dívida com o Independiente Del Valle, pela compra do Cúntio Caicedo, um zagueiro, e outro da dívida do Cruzeiro é pela questão do empréstimo do Careca, o jogador que era do Atlético Acreano, veio por empréstimo ao Cruzeiro, nunca jogou pelo profissional do Cruzeiro, então o Cruzeiro não pagou esse valor do empréstimo e o Atlético Acreano também conseguiu essa punição ao Cruzeiro, então o Cruzeiro tem que resolver essas duas dívidas para conseguir registrar esses jogadores. Lembrando que a primeira janela de transferências aqui no Brasil termina no dia 12 de abril, então o Cruzeiro tem que correr com isso para conseguir registrar esses atletas. Então, eu vou fazer o seguinte, já vou liberar o Gabriel para ele também não ficar muito rouco de estar gritando aqui com a gente, bagunça que está no Mineirão. Tem muita gente aí ainda? Ainda tem muita gente que no gramado está lotado assim, de jogadores, comissão técnica, torcedores mesmo. A torcida do Atlético até que já saiu bem, assim, já tem um grande número embora. A torcida do Cruzeiro também, praticamente ninguém na torcida do Cruzeiro, mas o gramado está bem cheio aí. Então, Gabriel, bom trabalho aí, muito obrigada. Qualquer coisa, se tiver alguma novidade, alguma coisa, pode pintar aqui também, tá? Não tem problema nenhum. Um abração. Valeu. Vamos seguir com a Carol, com a Laura e com o Marcelo, porque a gente vai falar muito de galo hoje, porque o galo é tri, né, Carol? Tri,
Campeão, hegemonia que fala, né? 47 vezes campeão mineiro. Minas Gerais tem dono, não tem jeito, não. Minas Gerais é preto e branco hoje. E o Felipe Augusto tá aqui, ó, Galo. Tá aqui comemorando o título do Galo. Marcelo, teve showzinho do Pichote aí no início da... Antes da... de começar o jogo, né? O show deu uma acalmada nos ânimos ou a galera... Tava nem aí porque tava rolando ali na música. Tava querendo mais saber de bola mesmo. Eu até fiz um tweet aí sobre isso lá na nossa live. Sim, nada contra o Pichote. Eu acho que, inclusive, que é um grande grupo de pagode. Mas quebra um pouco esse clima de clássico, né? A gente tava vendo aqui, eles fizeram um show antes do jogo, faltando uma hora e meia aí pro jogo começar e durante o intervalo também. Antes do jogo, a torcida, assim, praticamente ignorou, né? Aí era o Pichote cantando, a torcida do Atlético cantando contra do Cruzeiro, do Cruzeiro contra do Atlético. E aí fica a festa, né? O pessoal tava muito no clima de arquibancada ainda e pouco focado na música, de verdade, né? Brasil, acho que a gente já não tem esse costume americano de show, de Super Bowl, assim. O pessoal quer mais é dar uma provocada no rival, quer falar de futebol mesmo. Não, isso aí é complicado, né? A torcida já... Dia de final, a torcida já acorda, assim, com frio na barriga. Não quer nem saber. Aí, na hora do show, não tem nada que acalme. Pode trazer qualquer pessoa para cantar que a galera vai ficar nem aí. Eu concordo com o Marcelo. Só é bom para quem não tá torcendo, que vai lá para curtir. Mas isso não acontece em jogo assim, né? Quem tá lá tá nervoso. Ó, eu queria comentar até uma imagem também que eu vi na saída do primeiro tempo, o Edu e o Hulk, que a gente está falando muito do Edu e do Hulk hoje, que eu acho que são dois protagonistas. E entrou aí o MM, estamos começando a ver o MM do jogo de hoje. O Edu e o Hulk trocaram as camisas, né, dois protagonistas desse Campeonato Mineiro. E eu acho legal essa imagem para a gente ver assim que nem tudo está... nem tudo é rivalidade, né? A rivalidade não está acima de tudo. Os dois são grandes jogadores, naquele momento tiveram a troca de camisa, se deram bem, mas dentro de campo também é um contra o outro. A gente teve no último clássico episódio de violência. Eu espero que hoje não tenha acontecido nada em BH, né, Laura? O clima está calmo por aí, pelo menos por enquanto, né? Lara, por enquanto a Polícia Militar não registrou nenhuma confusão fora do campo. No estádio, depois do gol do Atlético, acho que, se não me engano, do segundo gol, teve um princípio de tumulto na torcida do Cruzeiro, mas dentro da torcida mesmo, mas acho que rapidamente a segurança ali deu um jeito de apaziguar os ânimos, mas ainda não tivemos cenas trágicas, como foi do último clássico, onde um torcedor morreu, né? Ainda não teve nenhum registro desse caso, e eu espero de verdade que não tenhamos, que seja só comemoração, festa, sem violência e sem preocupação. Ó, Carol, galera tá mandando aqui a Tacinha e o Galo, mas o Vitor Chaves deixou uma provocada aqui. Vou deixar você responder, hein? Dono claro. Só do Campeonato Mineiro. Falou que o Galo é dono só do Campeonato Mineiro. Fala, Carol. Claro. O último, campeão brasileiro da Copa do Brasil e da Supercopa deve ser o time que está 3 anos na segunda divisão. Dono do Brasil inteiro, filho, Galo. Tá aí, Vitor Chaves, a resposta da Carol para você. E, ó, Marcelo, o Arana, na entrevista saindo do primeiro tempo também, ele falou que é clássico, ganha quem erra menos. De fato, o Galo errou menos ou o Galo foi muito superior e não teve essa de erro, não? Dominou o Cruzeiro do início ao fim e mereceu vencer, não pelos erros, mas pela eficiência dentro de campo. Olha, vendo o jogo aqui, eu achei que o Galo até errou bastante, assim, comparado aos últimos jogos da equipe que a gente costuma ver, né? Por muitos momentos, assim, eu senti o Galo um pouco nervoso para sair jogando, principalmente errando, dando algumas chances para o Cruzeiro. Mas, assim, isso não tira o brilho do título, né? Isso não tira também a superioridade do Atlético, que, naturalmente, pelos jogadores que tem, pelo elenco que tem mais tempo junto, pelos jogadores mais, enfim, mais provados, né, no cenário nacional e internacional, é um time superior. E o Atlético mostrou isso, assim. E eu destaco principalmente a partidaça que esse cara aí fez, ó, que tá passando na tela agora, o Nath Fernandes. Para mim, foi o cara que domou o clássico para si, assim. Ele, durante essa semana, teve uma entrevista coletiva aqui, ele ficou meio chateado com uma pergunta de um repórter falando sobre
na suposta falta de intensidade dele em campo. E ele mostrou hoje, deu uma resposta muito em alto nível, assim. E eu acho que o Atlético mostrou que tem um elenco, que elenco ganha o campeonato, né? E eu acho que foi bem essa questão, assim. Não foi uma atuação sem ter o que tirar, não foi uma atuação de altíssimo nível, mas foi mais do que suficiente para ganhar do rival e conquistar esse título tão importante. E tem gente doída no chat, tem gente falando do mal do Galo, mas também tem gente comemorando o título do Galo. E tem o Luiz. Boa noite, todos aqui. Galo doido de Itabira, Minas Gerais. Luiz Alves de Itabira, Minas Gerais. Comemorando aí. E o Marlon dando aquela... Eu não sei se ele está provocando, porque esse negócio de jogar de igual para igual virou deboche depois daquele Mundial do Flamengo e do Liverpool, né? Então eu não sei se ele é de fato cruzeirense, está falando que jogou de igual para igual, ou se é um atleticano debochando do Cruzeiro. Fala aí, Marlon, você é Galo ou é Cruzeiro? Felipe Pereira feliz, torcendo para o Galo. E ó, temos aqui a informação de Fred Ribeiro, que é o seguinte: o Atlético, desde a virada de chave, com investimentos do órgão colegiado, a partir do segundo semestre de 2020, o Galo ganhou Mineiro de 2020, Brasileiro de 2020, Mineiro de 2021, Copa do Brasil de 2021, Brasileiro de 2021, Libertadores de 2021. Não, eu tô lendo errado. Brasileiro de 2020 foi terceiro. E Libertadores de 2021 foi terceiro também. É porque tá uma medalhinha com três dentro. E a pessoa não viu que a medalhinha tá com três dentro. Tá só lendo, sem perceber o que tá falando. E aí tem a Supercopa e o Mineiro de 2022. O ano passado caiu na semi da Libertadores, mas fez uma temporada espetacular, né? Ganhou a Copa do Brasil, ganhou o Brasileiro e o Campeonato Mineiro. Em 2020, foi terceiro no Brasileiro e ganhou o Mineiro também. Então, assim, a gente vê a evolução do Galo com o passar dos anos. Em 2020, já chegou. 2021, conquistou títulos importantes. E 2022, o atleticano já pode preparar o coração, né, Carol? Pode preparar o coração, que vem muita coisa boa por aí, se tudo correr como vocês esperam, né? Carol, eu acho que caiu aqui para mim, hein? Não sei se só eu que não estou ouvindo ela. É, eu escutei. Não, eu escutei as perguntas. E assim, desses três campeonatos que a gente inicia a caminhada agora, a gente vai para dois que são mata-mata. Então, haja coração para a torcida do Galo, porque mata-mata é sempre uma trava mais forte, uma batalha mais forte. Mas a confiança que a gente tem nesse time é de que é um time que entra para buscar o título, busca cada ponto, cada vitória, e a identificação que a torcida do Galo tem com esse elenco não é à toa, não, porque quando você tem um elenco que se mostra tão focado em conquistar tudo, e aí não é simplesmente os títulos, não, é porque cada vez que eles entram em campo, eles entram honrando e respeitando a camisa do Galo. Se vai vir o título ou se não vai vir, é consequência. A gente tem vários adversários de alto nível nesse campeonato. Mas a entrega do Galo e a qualidade do Galo faz com que ele entre forte em todos esses campeonatos e a gente cada vez mais confiante. Temos enquete, Paulinha? Enquete no nosso YouTube? O que esperar do Galo no restante do ano? Bi do Brasileiro mais campeão da Libertadores, 51%. G4 do Brasileiro mais final da Liberta. G6 do Brasileiro mais oitavas da Liberta. O que vier tá bom. Você acha que o que vier tá bom, Carol? Ah, eu queria Libertadores. Eu acho que a Carol e boa parte da torcida do Atlético quer a Libertadores, porque ano passado o foco do Atlético foi o Brasileiro, por conta do grande jejum, né, de quase 50 anos sem vencer. Então, acho que não doeu tanto, Carol pode me dizer, aquela eliminação pro Palmeiras na semifinal da Libertadores. Mas esse ano, acho que o Atlético vai forte como o principal objetivo, ganhar a Libertadores, viu? Marcelo, que doeu na hora. Só doeu na hora. Quando foi na semana seguinte, já tinha que estar lá no Mineirão, lotando o Mineirão para empurrar o Galo para ser campeão. Aí passou rápido. É igual tirar band-aid, né? Se você tirar mais rápido, passa, vida que segue. Vai, já foi. Marcelo, e você que estava aí no Mineirão,
eu queria te fazer uma pergunta, porque o Luiz Otávio está aqui, ó. A diferença entre Flamengo e Liverpool é que o Flamengo jogou muito melhor que o Liverpool. Já o Cruzeiro não chega nem perto do Galo. Você teve essa impressão vendo o jogo aí no estádio? O Cruzeiro não chegou nem perto do Galo ou deu aquela cansadinha no time do Atlético? Ah, não, deu uma cansadinha assim. Acho que o torcedor do Cruzeiro saiu daqui um pouco satisfeito também, porque o time fez um jogo digno, assim, bem... Sim, por muitas vezes até o Cruzeiro, principalmente no começo do segundo tempo ali, até o Ademir entrar em campo, o Cruzeiro estava melhor em campo, estava apertando mais o Atlético. Então acho que o torcedor do Cruzeiro, enfim, virou piada, né, o troféu igual para igual, mas fez um jogo de igual para igual, sim. O Atlético é superior, claro, mostrou isso, venceu o jogo, mas teve muitos momentos ali que o Cruzeiro conseguiu igualar a partida. Pois é, foi o que eu falei com as meninas aqui antes de você chegar. O atleticano ficou mais tranquilo hoje do que no último jogo. Porque o último jogo, o Cruzeiro ganhando até os 40, e aí teve aquela virada no final. Hoje o Galo, assim, 3-0, é o famoso fechou o caixão cedo, né? Acho que no futebol tudo pode acontecer, mas ali naquele terceiro gol do Hulk, a galera já deu para dar aquela respirada e só esperar o momento final ali, o apito final, para comemorar o título. Ai, foi até curioso, assim, porque antes do Hulk cobrar o pênalti do terceiro gol, a torcida já começou a gritar é campeão, né? E isso foi uma questão que ficou muito em voga no ano passado, porque a torcida do Atlético, a Carol vai saber dizer muito melhor que eu, tinha muito medo de gritar é campeão antes da hora, né? Um receio muito grande, só gritou campeão quando foi campeão mesmo. Então, acho que essa cultura, aos poucos, de ir conquistando mais títulos, né? Tá fazendo a torcida perder um pouco do medo, assim, e a torcida do Atlético ficou um pouco mais tranquila aqui, depois que viu que o time deslanchou de vez na partida. Ó, e só para atualizar a galera que está assistindo aí, não tivemos mais gritos. Então, Fluminense e Flamengo continua 1-1 aqui no Rio de Janeiro. E aí, o Grêmio também foi campeão estadual, foi campeão gaúcho, ganhou de 2-1 do Ipiranga, para quem chegou mais tarde e não viu a gente falando lá no início. Agora a gente está conversando sobre Galo e Cruzeiro, depois a gente vai falar de Grêmio e mais tarde vamos falar de Fluminense e Flamengo. Se alguém ouvir algum grito, não se preocupem. São os vizinhos. É assim, não tem jeito, gente. Vocês, é o jeitinho. Aí em BH é a mesma coisa, né? De atualizar em tempo real, João. Eu fiz aqui eu combinei com a galera aqui. Eu tava em BH em 2000 e... Na final da Libertadores de 2000, do Cruzeiro, foi 2009. E... Adiante. Isso, eu tava em BH... E era uma loucura, assim, era tipo isso que está acontecendo aqui, né? Só que era gol de um lado, gritava, gol do... Era uma loucura, assim. Então, vocês aí, vocês sabem como é que é, vocês vivem isso também. Então, não reparem a gritaria se alguma coisa acontecer. Na nossa transmissão tem o Pintou Bolinha, né? Quando sai gol aqui na live, os gritos dos vizinhos da Lara. É mais realista, né? Uma coisa mais assim, para a pessoa ter a sensação de estar dentro do estádio acompanhando a partida. É isso aí que acontece. Na hora que eu vi que estava montando churrasco aqui, eu falei, ferrou. Vai ter gritaria. Bom, a gente está vendo aí, ó, a festa do Galo. O pessoal montando ali o palanquinho, né? O palanque para receber a taça. Essas imagens são recuperadas, né? Essa festa aí já aconteceu, né, Marcelo? A gente está só recuperando para a galera aqui do chat ficar por dentro. Já, aqui agora é só família dentro do campo, pessoal tirando foto ali dentro, a torcida quase toda já foi para casa, já vai curtir em casa agora. Agora, o Bruno Mendes mandou aqui, ó. A gente está falando de comemoração do Galo, ele falou que nem comemora, que isso é normal, todo ano o Galo ganha. É assim, Carol? Eu comemoro. Não comemora mais não, ou não tem essa? Ah, eu comemoro tudo, eu comemoro todo jogo que ganha, ganhou título, eu comemoro demais também, essa hegemonia do Galo no Campeonato Mineiro é um trem que eu respeito demais, eu acho que o Campeonato Regional faz parte da história do futebol brasileiro, ele é uma coisa que só tem aqui no futebol brasileiro, e é uma coisa que formou a gente, sabe? Há muitos anos atrás, não existia esse tanto de campeonato badalado, os campeonatos estaduais eram a base do futebol. Então, eu curto ganhar o Campeonato Mineiro, mas eu acho que a festa é bem menor quando você ganha o Mineiro do que quando você ganha o Campeonato Nacional ou Internacional.
É aquele ditado, né, Carol? As pessoas não valorizam o estadual até perder, né? Vai perder pra ver. Aham. Perde pra ver. Derruba jogar, derruba treinador, é uma loucura. E o campeonato estadual tem esse charme de futebol raiz, né, Laura? Aquela coisa de... Tem muito. E aqui em Minas, Lara, todo mundo que está acompanhando a live, tem muitos estádios que são muito raiz, sabe? Aquele estádio que o torcedor vai ficar muito perto do campo, que não tem uma estrutura grande quanto as grandes arenas que a gente tem no Brasil hoje. E isso acaba popularizando o futebol, que eu acho que cada vez mais a gente perde essa questão popular do futebol com ingressos muito absurdos, de caro, com essa elitização mesmo de um esporte que é tão popular no Brasil. Vamos ver o que o Hulk falou depois do jogo? Vou botar aqui pra gente. Tá aqui ninguém menos do que o grande artilheiro desse campeonato mineiro, o grande craque do futebol brasileiro, Hulk. Mais um campeonato que você termina como artilheiro da competição, como campeão e com dois gols ainda na final. O que representa mais essa conquista para você? Pra mim é gratidão a Deus. Só consigo chegar em casa, botar o joelho no chão e agradecer a Deus que sem ele a gente não consegue nada. Primeiramente por nos dar saúde, nos proteger de qualquer coisa e fazer com que a gente seja feliz num jogo como esse, um grande jogo. Estádio lotado com as duas torcidas, as duas maiores de Minas, nossa torcida fazendo a festa que merece todo o respeito. E esse título vai para eles, que eles nos acompanham demais e nosso grupo merece demais pelo que trabalhou. E por nunca deixar subir na cabeça, como eu sempre falo, a gente ganha, a gente volta amanhã a trabalhar novamente, já focando no próximo jogo, comemorando, porque tem que comemorar com a nossa torcida, mas nunca desrespeitando ninguém, isso é fundamental. Esse título tem um sabor especial, até por ter sido com as duas torcidas no estádio, vocês comemorando muito com a torcida do Galo agora. Meu, todos os títulos são importantes, mas esse também é muito importante. É o tri depois de mais de 40 anos, se eu não me engano. E antes da gente entrar em campo, eu reuni meus jogadores e falei: gente, a gente tem um lápis e um papel na mão. A gente pode continuar escrevendo uma linda história, só depende da gente. Continuar trabalhando com os pés no chão e graças a Deus, hoje foi mais um capítulo que a gente escreveu. Parabéns. Hulk. Terminou com poesia, né? Inspiradíssimo o Hulk ali, lápis e papel na mão, vamos escrever uma linda história. E aí o torcedor fica com... É o último romântico. Gabriel Medina, que nada. Hulk é o último romântico. E o Hulk anda poeta, viu? Ele anda essas frases de efeito. Aí, esses dias o Arana citou ele na coletiva, falou: aqui a gente fala é com os pés, deixa o do lado de lá falar, a gente conversa com os pés jogando bola. O Hulk tá poeta. Aí, ó, a taça. A taça sendo entregue, a gente que tá falando de festa aí, o pessoal, tem uma galera que comemora, tem gente que falou que é normal, que não comemora mais. Carol está comemorando. E o bom de final no sábado é que dá para comemorar em dobro, né? Porque não tem trabalho no dia seguinte, né, Carol? Então... Exatamente. Hoje está liberada a festa. Haja bar em BH hoje para aguentar a torcida do Galo. E uma coisa que eu acho importante nessa fala do Hulk também é quando ele fala com respeito em relação ao rival, em relação à torcida rival. Teve um momento que teve confusão durante o jogo, ele foi lá, separou, não chegou para botar pilha. E o Hulk, ele é um cara que é sempre assim, muito tranquilo, tenta passar essa imagem de ser sempre apaziguador e sempre respeitar o adversário. Essas ações de paz no estádio passa muito por isso aí também, porque não adianta nada a gente ficar pedindo paz para a torcida não fazer isso, não fazer aquilo. Do nada, os jogadores que fazem do campo uma batalha, né, como uma guerra mesmo. E aí o Hulk trazer essa mensagem importante pelo que ele representa, né? Hoje ele é o ídolo maior desse elenco, hoje ele é artilheiro do novo Mineirão, na minha opinião, o melhor jogador em atividade no Brasil. Então, quando você tem o posto que o Hulk está ocupando, é muito importante saber disso. Que ele foi o cara que destruiu o jogo. Na hora que o jogo estava mais amarrado, ele limpou a bola e colocou ela para dentro do gol. E mesmo assim, ele não precisou desrespeitar o adversário para ser amado pela torcida dele. Antes da gente continuar o papo, então, já vou liberar minha dupla sertaneja. Mais tarde tem show para quem está assistindo. Brincadeira. A gente tá ensaiadinha, né, Lara? Então, Só faltou. Se eu soubesse, tinha vindo de laranja também, Laura. Na próxima a gente combina, mas a gente fala com ninguém, isso. Tá?
A gente combina antes para vir aqui, ó, de par de jarro. Laura, bom trabalho aí. Bom plantão. Qualquer coisa chega mais também. Se tiver novidade aí. Pode deixar. Valeu demais. Sempre bom participar aqui da live do GE. Tchau, tchau. Tchau, beijo. A gente segue aqui com o Marcelo e com a Carol, porque a gente estava falando do Hulk, e é impressionante, né, Marcelo, como que a torcida do Galo e o Hulk deram match, assim, essa identificação com o jogador que também correspondeu, né, jogou muito ano passado, começou a temporada muito bem esse ano também, mas, assim, uma relação, um relacionamento de tão pouco tempo dando tão certo, né? Ah, é coisa de história isso aí, né? Acho que, se for pensar hoje, é porque a gente só vai conseguir refletir exatamente a importância do Hulk para a história do Atlético daqui a uns anos, né? Mas hoje já é possível você colocar ele na discussão de maior jogador da história do clube, assim, tamanha a relevância dele e, tipo, o casamento, como você falou, né, é um negócio inacreditável, assim. O Hulk com as crianças, você vê todo mundo aqui no Mineirão, um monte de criança com máscara. A Carol, eu vi que ela entrou na live de máscara também, olha aí. Você, o torcedor do Atlético, ele vê o Hulk, ele vê o grande ídolo dele, assim. Era uma relação que não tinha, talvez, desde o Ronaldinho Gaúcho. É uma relação que vem dando muito certo e o Hulk corresponde muito, né? Esse início de temporada dele em 2022 é qualquer coisa. São 10 gols em 9 jogos do campeonato, em 8 jogos do Campeonato Mineiro. 11 gols em 9 jogos na temporada. É o principal artilheiro do país. A gente até subiu uma matéria recentemente que, se pegar os últimos 25 jogos do Hulk, no mundo, se você pegar entre os principais atacantes, ele só perde pro Lewandowski e pro Haaland. Então, é um cara que realmente está muito bem no Atlético e não tem como você botar uma vírgula, né, na história. Está sendo construída um caminho muito perfeito, assim, rumo à idolatria. Hulk melhor do mundo, Carol? No coração do atleticano, ele é o melhor do mundo, né? E o Tite está comendo mosca aí. Pois é, tem muito. Eu fiz algumas lives aqui de seleção brasileira e tinha uma galera no chat pedindo o Hulk, achando um absurdo. O Hulk tem um problema, né? Que é a concorrência é grande demais. Mas tem uma parte dos brasileiros, né? Que tem o coração preto e branco também, mas tem gente que também não torce pro Galo e acredita que o Hulk daria certo na seleção brasileira. Então, fica o recado da Carol. Mas é que o artilheiro. Ó, é o artilheiro da Copa do Brasil, do Brasileirão, craque do ano passado, do campeonato, craque, melhor jogador do ano. Aí ele inicia esse ano, olha os números dele, são 10 gols em 8 jogos. Então, se for para levar algum atacante que atue no Brasil, na minha opinião, ele necessariamente teria que ser o Hulk. Então, até atrapalha um pouco o Galo, né, porque vai desfalcar, mas assim, eu falando assim, só o olhar de reconhecimento, para mim ele deveria ser convocado. 47 gols pelo Atlético Mineiro, chegou ano passado e já tem esse número aí, chegando aos 50 gols pelo Galo. Esse eu tô vendo aqui no espião estatístico, é contando já os gols de hoje. Contando os gols de hoje, são 47 gols. Então, assim, já que a gente tá falando de Tite, a gente tá falando do Hulk, porque tem essa briga também, né? Tem uma galera que fala Hulk ou Gabigol? Ah, o Gabigol, o Hulk, essa briga. Mas quem tá na seleção e aí eu já vou deixar minha opinião, né? Melhor lateral do Brasil hoje é o Guilherme Arana. Tá na seleção brasileira, voltou. E assim, a Carol falou, é ruim pro Galo. A convocação, ela mostra o reconhecimento do técnico da seleção brasileira pelo jogador, mas assim, pro Galo é péssimo, ele voltou e faz a diferença também, né? Guilherme Arana é espetacular. Vou falar com a Carol, mas o Marcelo também pode dar opinião depois, falar, tá vendo sempre os jogos aí do Galo sobre o Guilherme Arana. O espetacular Homem-Arana, para completar a liga de super-heróis do Galo, o Arana, ele é assim, ele é absurdo, ele é muito técnico mesmo, ele tem um poder, grande finalização, dificilmente o Arana isola uma bola, a bola ou passa muito perto, ou o goleiro é obrigado a fazer uma grande defesa, isso dá uma intensidade ali pelo lado de campo, imagina marcar ele e o Keno o tempo todo, não tem lateral direito que aguenta não, os dois juntos formam uma dupla incrível ali nesse ataque. A defesa, que era o maior problema do Arana, né, da carreira inteira, da metade do ano passado, de 2021 para frente,
ele deu uma melhorada boa nessa questão defensiva e é um jogador que tem uma entrega absurda. E a técnica dele é de horrorizar. Ele, ao mesmo tempo que ele pode fazer um lançamento e virar a bola lá no Mariano, ele pode dar no cara que tá vindo marcar ele numa caneta e desmontar a linha de defesa do mesmo jeito. Então, é imprescindível para o Atlético, apesar do Dodô ser um bom lateral esquerdo na substituição, o Arana é absurdo, ele substituiu o melhor lateral esquerdo do Brasil. O Tite demorou para enxergar até ele também, mas agora já enxergou. Esses dois, para mim, estão jogando absurdo. E o terceiro destaque para mim do Galo, que está nesse nível de ritmo absurdo, que raramente joga mal, é o Alan. Mas eu acho que a concorrência pro Alan é ainda pior na seleção brasileira, então por isso não se fala muito disso, mas o que está jogando no Galo, a regularidade do Alan também é incrível. É, não tem muito o que acrescentar, né? A Carol falou tudo, acho que o Arana é impressionante, a evolução dele é nítida, né? A evolução ofensiva principalmente, mas defensiva também. Hoje ele até sofreu um pouquinho com o Vitor Roque, né? O garoto do Cruzeiro, estava bem na partida. Mas aí, no ataque, ele compensa muito. Ele é muito técnico, ele é muito inteligente e ele tem essa questão da raça também, né? Um jogador que, às vezes, quando o time tá meio desligado, ele dá um carrinho e chama a torcida. Isso pro Atlético pesa muito, né? Historicamente, o Atlético gosta muito desse tipo de jogador. Então, é outro que casou muito bem. Ele fez um texto recentemente para aquele The Players Tribune, né? Que é de relato de jogadores e contando com a importância do Atlético para a vida dele, assim, para a carreira, com o peso do pai, né? Que o pai é atleticano. Então, é outro casamento que deu muito certo, né, no Atlético. É Hulk, Atlético e Arana e Atlético também. Ó, informando a galera aqui, porque a gente está com o Campeonato Carioca rolando. Pênalti para o Fluminense e o Cano perdeu. Por isso que não tivemos gritos. Mas tivemos gritos de flamenguistas. Baixos, mas tivemos. Por isso que eu fui ver o que tinha acontecido. Então aí, segue 1-1. O Cano perdeu um pênalti agora. Para matar o torcedor tricolor do coração. E aí o Pedro entrou. O Pedro acabou de entrar e já começa a lei do ex, né? Não sei se vai ter hoje. Mas a gente vai atualizando aqui. De acordo com o que for acontecendo lá, a gente fala aqui. Vamos escutar agora o que o Hever falou também, depois do jogo. Temos sonora... Sonora não, sonora é linguagem jornalística. Temos históricos aqui, Vitor e Hever tá com os olhos marejados aos 37 anos, conquistando o 11º título com a camisa do Atlético, o segundo maior vencedor de títulos com a camisa desse clube. O que representa isso para você? Cara, passa um filme na cabeça, né? Porque nem nos melhores sonhos eu imaginava que eu ia ter uma história tão bonita no futebol. Então, eu sou grato a Deus por tudo que ele me proporcionou, porque se não fosse ele, sair do interior de São Paulo, uma cidade com 7 mil habitantes, e tá aí, né? Aquele menininho sonhador, aí tá aí, some. Onde é um... Não sei se posso dizer o maior da história, porque tudo que representa, que eu conquistei aqui, a história, os troféus, tudo fala por si só, né? O resto é tudo... Tudo lorota. Então, estou muito feliz de poder estar conquistando esse tricampeonato aqui no Mineirão, onde posso dizer que é minha casa. A maioria dos títulos foram aqui. Então, agradeço a todos envolvidos, a torcida que acreditou no nosso trabalho. E, cara, como você disse, eu estou me sentindo um sabinho aí hoje com 17 anos. Eu não sei nem o que falar para vocês, mas estou muito feliz e isso ninguém vai tirar do Hever, entendeu? Pode falar que o Hever tá velho, que o Hever não dá mais. Só que o Hever tá aí, levando o nome do Atlético mais uma vez ao alto, né? Então, não quero questionar ninguém que duvidou do meu trabalho, mas sim valorizar o que eu passei, o que eu lutei, o que eu abri mão para poder estar desfrutando desse momento. Então, tá todo mundo de parabéns. Vamos comemorar esse tricampeonato, até porque já é o segundo desse ano. Espero que nós podemos ter mais coisas aí pela frente. Parabéns. Estou aqui com o Nacho Fernandes. Nacho, com esse gol na final decisivo, ficou uma dúvida se você é melhor com a perna esquerda ou com a perna direita. Ah, por sorte, pude convertir em uma final contra o clássico rival. E sim, de direita, que não é habitual, mas bueno, por sorte, a pelota entrou. Quando você saiu do River Plate, você tomou uma decisão difícil, que é sair de um clube em que você era muito querido.
para vir para o Brasil. Esse título e essa sequência de conquistas vão te dando a certeza de que valeu a pena aquela escolha que você fez lá atrás? Sim, a verdade é que quando eu tomei a decisão de vir aqui, era uma decisão difícil, porque estava em um clube muito grande de Sudamérica, onde me queriam muito, mas, bueno, tomei a decisão, me gostava o desafio e, por suerte, as coisas estão sendo muito bem. Muito obrigado, tá aí o campeão mineiro pelo Atlético, Rogério. Carol, não chora, Carol. É, o Hever balançou meu coração aqui. Pois o é. Hever... Pode falar. Ah, então eu vou. É que o Hever, ele tem um alinhamento de história com a torcida do Galo, que é de renascimento, e é o tipo de coisa que acontece muito aqui no Galo. Então, o Hever estava na goleada sofrida para o rival, foi muito questionado naquele momento, fez parte da dupla de zaga com o Léo Silva, que foi, assim, a minha geração, né, não viu uma dupla de zaga jogar mais do que aquela, foi uma coisa, assim, imensa o que eles fizeram. É o zagueiro com mais gols, né, com a camisa do Galo. É, foi campeão Libertadores, Copa do Brasil 2 vezes, Supercopa, Campeonato Brasileiro, está empilhando campeonatos mineiros, sempre como capitão do Galo em diversas dessas, eu acho que só na Copa do Brasil que não era. Então, assim, o Hever, ele tem esse renascimento dentro do Atlético, e para a gente é muito importante ter um cara com essa identificação com o Galo, sabe? Aquele cara que quer estar aqui, ele quer ser campeão. Quando o Hever voltou, ele deu uma declaração, juntou o time para falar uma coisa, e que aquilo mexe muito comigo, que ele falou assim, ó, vocês não sabem como é ser campeão para essa torcida ainda, mas se esforcem, porque quando vocês forem, vocês vão ver que vale a pena todo o esforço. E é isso, quando já foi campeão, que fica a festa, a gente tem que saber reconhecer os caras que são desse tamanho. E o Nacho, Hoje eu posso falar, porque toda vez que eu defendo o Nacho, sempre vem alguém cheio de questionamento. Hoje não tem jeito, é gol, assistência, gol com a perna ruim. Para quem queria intensidade, teve intensidade do Nacho. O cara é completo, o cara é absurdo. Ninguém é armador do River, campeão da Libertadores, em cima do maior rival à toa, não, gente. Esse cara é muito bom de bola. Gol não, golaço, né? O Marcelo, a Carol falou do Nath ser completo, e realmente, né, peça também importantíssima nesse time do Atlético. Encaixou muito bem com o Zaratio, né, no meio campo ali, deu muito certo. E o atleticano sempre teve ali um pulguinho atrás da orelha de quando é que eu vou ver o Nath do River, aquele jogador. O próprio Nath vivia na bronca por causa disso. Ele dizia, vocês não me viam jogar no River, então, porque ele veio e assumiu até uma função tática diferente, né? Mas é outro cara que chegou e tá ganhando tudo com o Atlético e tem uma importância muito grande ali no meio campo. Ele é muito técnico, ele é muito inteligente, né? Não é à toa que o apelido dele lá na Argentina, que ele ficou conhecido, é o cérebro, né? Ele é muito cerebral, assim, e no primeiro gol, principalmente, o Nath é um cara que atua mais na faixa central de campo, né? Mas se reparar na posição, ele estava muito aberto na direita, e ele fez isso em outros momentos também, abrindo pelo lado esquerdo. Então, um cara que está flutuando ali, o Mohamed, ele dá essa liberdade, né, para o Nath poder flutuar no campo inteiro, e ele faz isso muito bem, assim. Claro que, às vezes, peca um pouco na parte física, dá a impressão de que não está tão bem assim, mas é muito inteligente, muito importante para o Atlético. E aí, sobre o Hever também, que a gente está falando, né, essa matéria que a gente subiu, de que é o segundo jogador mais campeão da história do Atlético, né? Se eu pegar em termos de importância dos títulos, é disparado o mais campeão da história, né? Porque ganhou a Libertadores, ganhou a Recopa, ganhou a Copa do Brasil. O João Leite, que é o campeão da lista, né, com 3 títulos, a maior parte são estaduais, assim. Então, o Atlético realmente está vivendo um momento muito importante, assim, na sua história, né? Acho que é o momento mais relevante, e o Hever é um símbolo muito grande disso. Oh, e se organizar assim direitinho, dá para bater o João esse ano ainda, hein? Antes de aposentar. Ousado. Vou fazer o seguinte, então, já que a gente está falando das peças do Galo, temos as atuações, as notas, né, no GE.globo para cada jogador nessa partida. Vou falar aqui, Carol, e aí depois você me fala se você concorda com tudo ou se você mudaria alguma coisa, tá? Certo. O Nath com nota 9.
Hulk também com nota 9, Ademir com 7,5, Zaratio com 7, Arana com 6 e Keno com 5,5. Vou colocar essas que são os principais ali, são os destaques na matéria do GE. Concorda? Mudaria alguma coisa? Concordo com a maioria. Eu ainda subiria um pouquinho o Ademir aí, pelo menos um 8, porque do momento que o Ademir pisou em campo para frente, o Atlético foi outro time. Ele deu mais volume de jogo ao Galo, deu mais controle de jogo, o Galo se tornou mais perigoso, e aí ele mudou a atmosfera do time também, sabe? Não foi só essas questões táticas, não. Ele mudou a áurea do time, então, para mim, ele ainda mereceu um 8,5 ali, mais pertinho do Nacho e do Hulk, mas igual o Nacho e o Hulk, não tem jeito não, os dois fizeram uma partida hoje excelente, excelente. Marcelo, e o Hulk falou de virada de chave, né? Não falou com essas palavras, mas falou assim, amanhã é outro dia, bola para frente, no meio da semana tem Tolima fora de casa pela Libertadores. Como é que fica o time? Ah, inclusive, eu acho que até é importante a gente passar aqui, né? O time do Galo de hoje, que entrou com Everson, Mariano, Nathan Silva, Hever, Guilherme Arana, Alan, depois o Otávio entrou no lugar do Alan. O Jair também saiu, entrou Eduardo Sacha, Zaratio, o Nátio Fernandes saiu no segundo tempo, o Júnior Alonso entrou no lugar dele, Keno, que foi substituído pelo Ademir, e Hulk. O Turco entrou com esse time hoje, fez essas alterações, tem jogo importantíssimo no meio da semana, que primeiro jogo da Libertadores é também muito importante, para já começar com tudo. Como é que fica esse time do Galo aí para esse próximo compromisso na agenda? Olha, é bem isso que o Hulk disse, né? Que o Atlético não tem muito tempo para comemorar, até porque, principalmente, o Atlético, para chegar no local do jogo com o Tolima, vai ter uma aventura aí. Porque o Tolima fica na cidade de Bagué, né? Joga lá na cidade de Bagué, que é uma cidadezinha a 200 quilômetros de Bogotá, na Colômbia, não tem voo direto para lá. O Boca Juniors, até uma vez que foi jogar lá, passou uma aventura de ficar um dia e meio para chegar, então o Atlético acho que embarca na segunda, na terça-feira, tô para confirmar isso, acredito que vai ser na segunda. E, enfim, tem que poupar até pensando em desgaste, né, na dificuldade dessa viagem lá para pegar o Tolima, que é um time que está muito bem na Colômbia também. Então, pensando em termos táticos, eu acho que o time deve ser mais ou menos esse que jogou mesmo, talvez, enfim, se o Godin já tiver condições, ou se o próprio Júnior Alonso também já tiver melhor fisicamente, ele já vai ter um pouco mais de chance no time titular, mas o Turco hoje, ele botou o que ele tinha de melhor em campo, né? Tirando esse desfalque na zaga. Foi, inclusive, a primeira vez que ele teve o quarteto ofensivo ali, com o Zaratio, o Nath, o Kenny, o Hulk, todos à disposição para jogar. Então, acho que ele deve investir mais nessa base agora, né? Ele usou o Campeonato Mineiro, sempre foi o discurso do Atlético, né? Usar o Campeonato Mineiro como uma extensão da pré-temporada para testar os jogadores, ver o que ele tem de melhor. E agora que está chegando as competições mais importantes do ano, e aí o Libertadores, claro, tem um peso importantíssimo esse ano, eu acho que ele vai com essa base titular e aí é ver o que vai dar lá na Colômbia, né? Carol, expectativa lá em cima para a estreia? Ah, sempre lá em cima, até porque é o nosso sonho do ano, é a Libertadores, né? E eu acho que a gente vai pegar de cara o time que vai ser o mais difícil do grupo, principalmente depois de uma viagem tão longa. É um time que está estável assim, há muito tempo, sabe? Eles vêm jogando bem há bastante tempo, assim, pelo menos um ano. Então eu acho que é o nosso adversário mais difícil. O Galo, se o Galo conseguir ganhar lá, é um passo imenso para a trajetória que o Atlético quer conquistar dentro da Libertadores. E essa viagem desgastante, ela é realmente cansativa demais para os jogadores, assim, sabe? Toda vez que tem umas viagens assim, a gente vê muitos jogadores reclamando, porque eu imagino que deve ser muito, muito desgastante mesmo. Então, que o Galo consiga chegar inteiro lá, eu acho que isso que é o mais importante. A questão da zaga, eu acho importante a gente ver o que vai acontecer, se talvez o Godin já consegue voltar, ou então se pode entrar o Alonso, porque o jogo de hoje do Hever foi um jogo muito intenso. O Hever acabou o jogo assim, extenuado, jogou muita bola hoje também, então pode ser que já esteja um pouco mais desgastado. E aí se opte por colocar outros zagueiros. Mas sim, se não for o caso também, o Hever mostrou hoje
como desde 2012, pelo menos, que a gente pode confiar que a gente tem um grande zagueiro. E aí a briga, essa briga pela zaga do Galo promete, vai ser uma briga que eu vou ficar assistindo. Mas uma coisa que o Marcelo falou é verdade, o Turco, pela primeira vez, ele tinha um leque completo de jogadores, assim, pelo menos na nossa cabeça, né? Depois a gente viu que não tinha dois deles, mas ele já desenhou o que ele imagina como o time ideal dele. É o 4-4-2 ali, mantendo o Nacho e o Zarate no meio de campo. A briga no ataque também vai ser feroz, porque acaba que tem uma vaga a menos. E caso aconteça a mudança disso aí, a gente já sabe que é por estratégia de um jogo específico. Que o Turco imagina para o ano do Galo, é uma equipe no 4-4-2. E enquanto está dando resultado, não tem muito o que você falar, né? O Galo hoje mostrou que tem variação, que consegue jogar de várias formas, alternando intensidade durante o jogo. Hora segura o jogo, deixa o jogo lento, hora acelera o jogo. E isso é muito importante, porque isso mostra uma inteligência tática da equipe. Que o Turco é um novo treinador do Galo, né? Está aí há 2 meses, 3 meses, sei lá. Então é importante que o Galo já consiga fazer essas transições dentro da própria partida, porque em jogos da Libertadores é muito útil fazer essa troca todo o tempo durante o jogo. É isso, Turco, que é aniversariante do dia. 2 de abril, 52 anos, então parabéns ao Turco, técnico do Galo, e parabéns ao Clube Atlético Mineiro, que é tricampeão mineiro. Ganhou 2021 e 2022, tricampeão mineiro. Carol, parabéns, aproveita muito, comemora bastante. Vou te liberar para você comemorar muito aí. Pegar esse sábado, entendeu? Amanhã ninguém, exatamente, ninguém trabalha, não. A gente trabalha, né, Marcelo? E vou liberar o Marcelo também para seguir no trabalho ali, tá no Mineirão ainda. Então, bom trabalho, Marcelo, e boa comemoração, Carol. Muito obrigado, Lara, Marcelo. Obrigada a massa que está aí no chat fazendo festa. E vão fazer festa. E uma coisa que o Marcelo falou, torcida do Galo, vão aproveitar esse time. Isso é raridade. A gente tem uma conexão como a gente tem com esse time. Ver um time que joga tanta bola quanto esse. Gente, vão aproveitar, vão curtir esse time, ver eles o máximo possível. Valeu, valeu, Marcelo. Valeu, valeu. Bom trabalho para vocês aí também, gente. Boa curtição. Obrigada. Seguimos aqui. Vamos dar uma passada no Carioca. Carioca que ainda está 1-1. Empate, o Cano perdeu um pênalti e o Cano foi substituído. Fred entrou aí, ó. Nonato também entrando no lugar do Iago Felipe. 67 mil pessoas, mais de 67 mil pessoas no Maracanã. Inclusive, estou curiosa para saber se esse é o maior público do ano. Então, temos aí o Fla-Flu rolando. Está no 36 minutos do segundo tempo, tá certo isso? Começou? Acho que tá certo. Tá terminando já, então daqui a pouco tem gritaria aqui. Vamos falar de Campeonato Gaúcho? Edu está na área aqui, Eduardo Moura. Boa noite, Edu. O Grêmio ganhou de 2-1, já tinha saído no jogo, no primeiro jogo, vencido por 1-0. Como que foi essa partida? Foi tranquila? Ipiranga, que é o primeira final dele no Campeonato Gaúcho, né? Deu trabalho para o Grêmio? Ei, Lara, boa noite a todo mundo que está nos acompanhando, né? Só para contextualizar, estou aqui na zona mista da Arena, então dá para dar um giro aqui rapidinho, né? Estava até há pouco ali no gramado, né? Colhendo aquelas entrevistas de título, né? O Ipiranga foi a sensação, Lara, aqui do Gauchão, né? Fez história, mas não deu muito trabalho para o Grêmio, não, viu? Assim, fez jogos muito bons, né? Não desmerecendo a campanha, mas na hora do... O Grêmio assim, conseguiu fazer o resultado de uma maneira assim, sem muitos sustos, né? Especialmente no primeiro tempo do jogo de lá, do Colosso da Lagoa, né? O Ipiranga não tinha perdido nenhuma partida lá no Colosso da Lagoa, em Erechim. O Grêmio fez um primeiro tempo muito bom, que desperdiçou umas 4-5 chances, e aí foi marcar o gol só no final do jogo, mas ali segurou, praticamente amarrou o ímpeto do Ipiranga com a sua estratégia, do Roger. Então, digamos assim, Ipiranga foi muito bem no Campeonato Gaúcho, né, mas acho que a resistência na final poderia ter sido maior aí para o Grêmio. Ipiranga, inclusive, está saindo aqui, ó. Estão saindo aqui agora aqui da Arena, com a caixa de som.
Estou ao vivo no GE ali, Ipiranga deixando aqui a arena. É, então, assim, o Grêmio penta campeão gaúcho, né, um título histórico também. O Grêmio não era penta há 33 anos, a última vez havia sido em 89. Né? Então, é um período histórico e relevante para o Grêmio. Né? Naquela ocasião ainda houve o Hexa, o Grêmio foi campeão também em 90, e agora o Grêmio vai em busca disso ano que vem. Né? Mas antes, tem o grande objetivo lá do ano, aí, e eu estou só citando isso porque todo mundo colocou nas entrevistas aqui que a gente ouvia no gramado, o foco é colocar o Grêmio num lugar onde não deveria ter saído, não poderia ter caído, estamos focados nessa ascensão aí para a Série A. O time do Grêmio já passou por aí então, né, Edu? No momento, assim, a gente conseguiu coletar entrevistas com vários jogadores ali no campo mesmo, mas aqui na zona mista foi todo mundo pro vestiário e ainda não passou ninguém. Tem uma particularidade aqui da arena, que o vestiário do Grêmio tem uma saída alternativa, que tem uma sala também onde ficam os familiares dos jogadores ali. Então, às vezes, quase sempre, ninguém passa aqui na zona mista por parte do Grêmio. Deu uma fugidinha pela saída alternativa, mesmo nos dias bons, né, como de título. Como muita gente já falou no gramado também, eles vão ali com a família para uma sala, outra sala reservada aqui na arena. Famoso sair a francesa, né? A galera sai aí sem ninguém perceber. Edu, Grêmio que esse ano já teve aquela eliminação precoce na Copa do Brasil, né? Chegou a perder um clássico para o Inter, depois eliminou o Inter na semifinal, agora conquista esse título gaúcho. Muda a energia do time para o resto da temporada? Muda sim, pelo menos isso é o que os integrantes do elenco estavam falando nas entrevistas aqui após o jogo, né, que o título era muito importante para começar 2022 aí com um pé direito, né, com um ânimo diferente em relação ao ano passado, que teve a péssima campanha no Brasileiro, né, e o rebaixamento. Então, realmente, esse título gaúcho, assim, pelo penta, né, por ser o quinto consecutivo e também por injetar uma confiança diferente para o ano, foi considerado assim o estadual aqui para o Grêmio. Então todo mundo está falando realmente ter uma nova, enfim, uma nova cara a partir, né, desse título gaúcho, tentar esquecer aquela turbulência, aqueles problemas que estavam acontecendo do ano passado em diante, né, e focar em pegar energias melhores, como você disse, e pegar energias boas para o restante da temporada. Agora, você falou aí do o quinto título, né? O Grêmio disputou 8 finais na Arena e ganhou todas as 8 desde 2012, né? Então, a Arena é um fator excelente para a equipe do Grêmio. É isso aí, tem esse histórico positivo aí também, né? Das finais, os últimos jogos aqui na Arena, o Grêmio acabou campeão em todas essas partidas, né? Então, também tem isso, essa mística, assim, né? Que às vezes para o torcedor e também para o clube manter isso, é importante, né, de manter essa marca da Arena, não ter visto ainda uma outra equipe levantar a taça aqui dentro, né? Sempre foi o Grêmio. Então, vai criando até a história no estádio, né, Lara? Que a gente ouvia muito aqui em Porto Alegre, né, especialmente no primeiro ano da Arena ali, que não tinha história, né, que não tinha alma, aquele saudosismo do Olímpico. Mas a Arena já tem sua história, já tem sua alma, já tem títulos relevantes conquistados aqui também, como a Libertadores, né, a Copa do Brasil, enfim. Então, vale por isso também, né, para não deixar ninguém levantar a taça na casa do Grêmio. Tá aí o Edu, direto da Zona Mista. É a primeira Zona Mista, Edu? Na semifinal teve. No Grenal também foi possível a gente ficar aqui, mas foi naquele jogo, né, faz uma semana, faz 10 dias ali. Foi realmente o primeiro, depois de 2 anos aqui, de uma possibilidade de a gente ficar aqui na Zona Mista, que esteve fechada desde março de 2020. Essa energia faz toda a diferença também, né? A gente está falando de energia para o resto do ano, a energia da gente que trabalha com esporte também, estar na Zona Mista é outra coisa, né, Edu? Sem dúvida, Lara. E aqui na Arena, né, em vários estádios é assim, mas tem alguns outros que a Zona Mista não é tão central, cirúrgica, assim, mas aqui na Arena, especificamente, tu tem possibilidade de observar tudo acontecendo, né? Porque tu tá bem no meio do túnel e o vestiário vai um para cada lado, né? O túnel, então, se dá confusão no túnel, por exemplo, dos jogadores passando, é possível ver. A gente teve isso no Grenal, né? Pôde fazer imagem, inclusive, do Ferreira e do Bruno Mendes discutindo. Então, é possível pegar esse clima, né? Que às vezes
fica só mais para quem está em campo, né, para quem está acompanhando do gramado, mas aqui a zona mista na arena dá muito esse peso assim, de bastidores, que acompanhar todos os integrantes também de delegação tem que passar por aqui na chegada, né, do ônibus, não tem como fugir, então tu consegue informação, né, hoje, por exemplo, pintou a informação por aqui que o GPR está indo para o Avaí por empréstimo. Então são essas pequenas coisas assim, né, que pipocam e estão numa zona mista, e acompanhar o jogo daqui faz toda a diferença, como você disse mesmo. E como é que está essa situação do Jean-Pierre, já que você tocou nesse assunto? Vamos informar a galera. Vamos, o Jean está com um empréstimo encaminhado aí, né, até 30 de novembro para o Avaí. Até uma história curiosa que o Bressan, que é ex-zagueiro do Grêmio, jogou com ele aqui no Grêmio, foi quem fez um dos primeiros contatos ali, né, mandou uma mensagem para o Jean perguntando o que ele achava, o que ele pensava. O Jean estava num imbróglio com um clube turco, né, que tinha acertado o empréstimo dele. Na bateria de exames lá no clube foi descoberto o tumor em um dos testículos do Jean. Ele já fez a cirurgia, já foi liberado para retomar as atividades, está fazendo atividades físicas por conta, né? Porque o Grêmio considerava, né, pelo menos, que ele tinha sido emprestado para esse clube turco. O clube turco disse que não deu andamento no sistema da FIFA ali, então também disse que o GPR não era jogador dele. E aí ficou esse limbo, mas o Grêmio está acertando aí os últimos detalhes desse empréstimo para o Avaí, para o GPR atuar aí na Série A do Campeonato Brasileiro. Estamos vendo agora os melhores momentos da partida. Isso. Entre Grêmio e Ipiranga, que foi 2-1. Bruno Alves marcou o gol, Rodrigues e Eric diminuiu para o Ipiranga, mas naquela altura já não adiantava muita coisa, né, Edu? O Eric que está indo para o Vasco, né, Lara? Vai ser reforço aí do Vasco na Série B. Aquela altura não dava mesmo, o Grêmio dominou ali, né? Foi cozinhando o jogo, especialmente o primeiro tempo, 0-0, amarrou o meio-campo do Ipiranga, não sofreu muito no sistema defensivo, né? Tanto que a bola do Ipiranga só foi entrar mesmo quando já estava 2-0, que o Grêmio podia, né, entre aspas, sofrer o gol ali, porque tinha uma vantagem muito boa no placar. Então conseguiu controlar a vantagem e o time do Ipiranga, que é um bom time, trabalho do Luizinho, muito bom aqui no Ipiranga. Vamos ver se consegue subir para a Série B, né? Bateu na trave ano passado, na campanha da Série C. Vamos ver se esse ano a gente vai acompanhar aí uma campanha do Ipiranga com ascensão. Mas sem o Eric, alguns jogadores do Ipiranga também estão sendo aí muito assediados no mercado. Diego Porfírio, por exemplo, está indo para o Curitiba, né, também para disputar a Série A. Aí o Eric vai para o Vasco para disputar a Série B, então vai ter esse pequeno desmanche, né, também para a sequência do ano aí. Mas foi uma boa final, viu, Lara? Foi gostosa de ver, assim, foi divertida de ver. Edu, só antes da gente continuar o nosso papo aqui sobre a final do Gaúcho, eu ia passar o resultado, eu estava com a Laura aqui falando do Mineiro, e está uma gritaria aqui, que eu estou no Rio de Janeiro, e está rolando a final do Campeonato Carioca. Sim. E agora aconteceu uma gritaria, eu não sei o que aconteceu, eu acho que é confusão entre Fred e Bruno Henrique. Tem uma galera gritando aqui, eu fui ver se era gol, mas não. Confusão entre o Fred e o Bruno Henrique, e os dois expulsos. Eu vou aproveitar para passar os placares, e aí, claro, a gente segue conversando sobre o Campeonato Gaúcho. O Campeonato Carioca está 1-1, Flamengo e Fluminense, e aí com esse placar o Fluminense está levando o título, já que venceu a primeira partida por 2-0. No Campeonato Gaúcho, que é o que a gente está falando agora, né, o Grêmio foi campeão, ganhou de 2-1, depois de ganhar também de 1-0 no jogo de ida. Campeonato Mineiro terminou com o título do Atlético, foi jogo único, 3-1 para o Galo. No Campeonato Pernambucano, Náutico e Santa Cruz terminaram empatados, mas o Náutico venceu nos pênaltis. 4-3 nos pênaltis. O campeonato. E não é final, tá? Campeonato Pernambucano ainda não está na final, semifinal. O Náutico vai esperar ainda o adversário, que só acontece dia 13, a semifinal. Então tem aí um campeonato que ainda está em aberto. No Campeonato Catarinense, o Brusque e Camboriú empatados por 0-0. O Brusque campeão, porque tá, o primeiro jogo foi 1-1. E no Campeonato Goiano, o Goiás está perdendo para o Atlético Goianiense por 3-1. Então, tem o Campeonato Mato Grossense ainda. Cuiabá vencendo por 4-0 o União Rondonópolis. Cuiabá sendo campeão, foi campeão, né? Porque venceu por 3-0 o primeiro jogo. Qualquer novidade sobre o Carioca, a gente vai saber, porque meus vizinhos vão gritar. As cenas lamentáveis, né?
Todo mundo se empolga com as cenas lamentáveis. Não, eu escutei um grito, o pessoal começou a gritar, achei que fosse gol, mas aparentemente é uma briga entre o Fred e o Bruno Henrique. A gente segue aqui, queria falar do Roger, né? Porque primeiro título do Roger como técnico do Grêmio igualou o Renato Gaúcho, né? Foi campeão como jogador e agora como técnico. Exatamente. O Renato teve a conquista, foi mais importante, né? Claro, não estamos aqui, né, igualando a Libertadores com o Gauchão. Eu sei que não foi isso que você quis dizer, mas só ponderando, né? Mas o Roger entra aí para um. Uma lista que não é tão seleta, mas tem aí Renato, tem o Oswaldo Rola, tem o Telêmaco de Freitas, que é um dos grandes também, que é, né, ser campeão como jogador e técnico. Então, o Roger conseguiu, ele se emocionou bastante no gramado, viu? Na hora ali do apito final, da comemoração do título, é quando juntou também com os jogadores ali para fazer aquela festa no pódio, né? O Roger estava bem emocionado, pegou a taça, levantou na frente da torcida também. Ele foi campeão de 4 campeonatos gaúchos, né, na década de 90 e no início dos anos 2000 ali, como jogador. E aí, agora o primeiro título gaúcho dele como treinador. Então, foi realmente muito importante nessa conquista. A conquista é importante para ele e ele foi importante também na conquista, porque chegou com o campeonato andando, né, no lugar do Wagner Mancini, e fez diversas modificações no Grêmio, né? O Grêmio mudou bastante a maneira de jogar em relação ao Mancini, mudou nome. Então, o Roger tem dedo importante aí nessa partida também. Em toda essa campanha, se pegar, por exemplo, o Bitello, né? Uma novidade, um jovem, foi uma invenção, né, entre aspas, aqui, claro, é do Roger, né? Ele chegou e colocou o jovem que estava ali no time de transição, não tinha ganhado oportunidades ainda com o Mancini no time principal. O Roger lançou e o Bitello hoje é titular absoluto, por exemplo, do meio-campo do Grêmio. E foi só falar nele que ele pintou na coletiva. Combinei com ele, falei: Roger, quando eu falar de você, você aparece. Vamos ouvir o que o Roger está falando aí. Consolidar uma estrutura sólida defensiva, né? Porque, na minha opinião, me diz como tu defende que eu vou dizer como é que tu vai atacar, né? E a gente encontrou esse equilíbrio, né? Há uma evolução a mais, uma evolução bem grande, a gente podendo transformar esse sistema mais propositivo, mudando a característica dos jogadores. Mas tem 45 dias de trabalho, menos de 50 dias, né? Menos de 60 dias. Sabe? Você mexer numa estrutura, que vinha, queira ou não, dando resultados, né? Primeiro você desarruma. Então, naquele começo, era muito importante passar o mínimo possível de informações, tentar muito mais, né, nos comportamentos, pela mudança da característica dos jogadores do que nos modelos de treino, né? Porque para trocar tem gente passando aí, Edu? Quando você mexe, você... Seu Ipiranga tá indo em direção ao ônibus aqui, os últimos integrantes da delegação. Então, foi uma alquimia dia a dia, os atletas compraram essa ideia, né? Eles compraram, hoje nós temos um time sólido, compactado, né? A gente foi ajustando jogo a jogo, né? No jogo contra Ipiranga aqui, que nós vencemos 2-0, né? A ideia era para o próximo jogo, eu disse: gente, nós estamos com uma compactação de 35 metros, nós precisamos, é um quarto de grama, eu preciso andar um quarto de grama para frente. Porque andando um quarto de grama, a gente vai se proteger alto dentro do campo quando a gente estiver pressionando lá em cima do goleiro. Os atletas me passaram muito feedback. Saímos de um zona de encaixe para um pouquinho de perseguição dentro do setor, né, que permitiu que os jogadores adversários pegassem a bola de costa de frente para o seu gol. Isso tudo é o dia a dia, a conversa com os atletas, né, o feedback dado por cada um, é saber, naquele momento eu precisava ser muito mais ouvinte, né, do que me fazer ouvir. Roger, imagino que, até pela forma como você trabalha, você já tenha mapeado a grande competição que vem pela frente para o Grêmio, que é a Série B, pela necessidade que o clube tem. Por mais que estivesse envolvido em final, imagino que você já tenha pensado nisso. O Grêmio é suficiente já para essa competição? Você tem destacado que a equipe está em preparação, não está pronta. Mas, com base nos reforços que estão chegando, no que já foi apresentado, o Grêmio está
suficiente para começar essa Série B pensando neste acesso no final do ano, que é o que realmente interessa em 2022? Eu penso que a gente, para iniciar, a gente chega sólido. Não consigo te afirmar, né, se essa solidez vai ser suficiente até o final da competição. Né? Mas clube grande que é o Grêmio, mesmo com toda a dificuldade, a direção está fazendo os esforços possíveis para que a gente agregue qualidade ao nosso elenco, características diferentes, né, para que dentro dessa estrutura que agora a gente encontrou, a gente tenha essas peças de reposição, né, tem a leveza, tem a peça de substituições leve pelos lados, para que a gente consiga, né, as trocas quando ir para refrescar a equipe quando tiver o desgaste, né, esse tripé de meio campo, a gente tem as peças adequadas, né, para substituição, né, que a gente, né, não perca essa solidez defensiva, né, que a gente possa ter mais opções, né, para empurrar a bola para o gol junto com o Diego. Costumo dizer que um time não vive só de um artilheiro, eu preciso pelo menos três jogadores que dividam a artilharia com o meu centroavante, para que a gente tenha, no momento que ele não estiver fazendo gol, a gente possa ver as partidas decididas por outros jogadores. Para início, eu penso que sim, né? Sobretudo pela estrutura que a gente montou. Né? Agora, evidentemente, a gente agora trabalha, né, para ter um maior número, né, de jogadores que possam também manter o mesmo nível, aumentar quando a necessidade de substituição, de suspensão, de lesão. Eu já estou trabalhando com 30 jogadores, 60, 70% de jogadores da base. Alguns vão retornar, outros vão ganhar cancha sendo emprestados, outros ainda vão permanecer com a gente com possibilidade de amadurecimento dentro do mesmo grupo e entrando no decorrer da competição. Né, são várias motivações no ano. A primeira delas é subir, evidentemente, conquistando a Série B, né, e outras entre elas é a gente formar jogadores identificados com o clube, né, e tendo essa mescla de jogadores jovens e experientes, né, que eu acho que é ideal. Roger, a gente tem muito forte aqui na cultura do Rio Grande do Sul atrelar jogos e campeonatos a momentos ou personagens, né? O Grêmio já foi campeão com o Banguzinho, o Grêmio já foi campeão com o Ronaldinho decidindo clássicos, o Grêmio já foi campeão com o Tite e tu fazia parte daquele elenco, depois o Maicon e o Arthur em 2018, abrindo essa série atual. Quando tu olhar para esse campeonato gaúcho que o Grêmio ganhou, tu vai lembrar do quê? Eu dei uma resposta ali fora, uma questão semelhante a essa. Eu vou lembrar, eu, Roger, com 17 anos, jogando pela minha primeira vez no suplementar do Olímpico, né, com a camisa do Grêmio. A emoção que hoje eu senti me levou lá para aquele momento. Agora, o porquê eu não sei. Né, em outras vezes, me levou para outros momentos. Mas o que me veio na cabeça hoje foi, né, o suplementar ali para quem viveu aí o Olímpico e via que tinha, quando tinha os jogos ali que ficavam em volta da tela ali, um monte de gente a observar, e eram os primeiros momentos de pressão que a gente sentia como jogador, os primeiros autógrafos que tu dava quando saía do final dos jogos. É essa lembrança que eu vou ter. Para mim é um, como eu disse, ao mesmo tempo que é um fechamento, é uma abertura de ciclo, né? Um fechamento, porque, né, na minha trajetória como ligado ao clube, eu fui jogador, campeão como jogador, treinador e campeão como treinador. Esse é o fechamento de um ciclo e a abertura de outro, né, de que essa seja a primeira conquista de muitas, né, que a gente vai ter com o clube. Roger, a experiência ela nos mostra que lançar jogadores, pegar o jovem e lançar ele no momento bom é uma coisa mais fácil. O Grêmio vem de uma situação muito ruim no final do ano e chega ao título com pelo menos dois jogadores jovens afirmados, eu me refiro ao Bitello e ao Elias e tantos outros que estão recebendo oportunidade. Como é possível, no momento de reconstrução, tu conseguir fazer com que jovens sejam personagens de um título estadual? Fazer com que eles entrem para campo e não carreguem justamente esse peso, né, desse momento. É que por isso que o jogador mais velho, mais experiente é muito importante, porque ele vai carregar o peso dele, né, que não é porque a gente é mais velho que a gente não sente, a gente só tem uma capacidade melhor de assimilar, né, de metabolizar tudo aquilo, e vai carregar o peso do jovem. Né, e como treinador, a maior tranquilidade que eu tenho que passar para eles é...
Para não perder o costume, né? Isso aí é clássico. Essa é a clássica, né? Acho que ela... Aquela banho de gelo, de todas as bebidas possíveis. Tem um champanhe ali no meio. É, acho que o Roger tomou um gole de cerveja também ali, que deram, ó, vai dar. É. Essa é clássica, né? Tem que ter, todo título tem que ter, né, lá. Falou que não tem idade para tomar esse choque térmico mais. Aí tomou um champanhe também. É. Desculpa aí, galera, pode continuar agora. Tá aí, o Roger foi interrompido na coletiva, mas vai voltar a falar agora. Esse final de coletiva aqui, né, Roger? Vou apressar. Queria só voltar, por gentileza, na segunda resposta ali, quando você falava do começo de trabalho. Você começou o ano do Grêmio, Roger, você entrou, né, no Grêmio no começo do ano, mas não iniciou o ano porque tinha outro técnico antes. Qual é o grande desafio, o segredo de, em 40, 45 dias, conquistar um título? E só queria fazer mais uma. E qual foi também o desafio para encontrar a posição certa para o Bitello e fazer ele render o que está rendendo? Bom, gente, primeiro assim é importante que a gente analisar cenário, né? Eu sempre tive por filosofia tentar pegar o trabalho no início, porque a gente consegue passar os conceitos. Mas, porém, né, dependendo de como o clube acaba o ano, né, a gente como brasileiro, que é muito otimista, no dia 31 a gente reseta tudo e começa tudo de novo, né? E os meus trabalhos, às vezes que eu peguei no começo do ano, foram os que menor duraram, porque a expectativa cheia, né? É tudo na conta, mesmo que tenha 12 dias de pré-temporada, é tudo na conta do treinador que inicia o ano. Expectativa esvaziada pela troca de começo do ano, vocês têm mais paciência com a gente também. Porque se entende que não fui eu que montei o grupo, né, eu já peguei o trabalho no meio do caminho, é preciso ter tempo. Né, os ciclos que mais duraram comigo foram Bahia e Grêmio na primeira passagem, 18 meses, porque eu peguei na meta com a expectativa esvaziada. Né? Então, isso é um ponto de muita reflexão, né, para nós todos. Agora, é mais difícil, porque, como eu disse, é você ter que mexer sem bagunçar, né? E é quase que inevitável, né? Porque, por mais que no começo eu mantivesse a mesma estrutura que o Mancini estava usando, eu tenho as minhas preferências e tenho as minhas escolhas, né? E era preciso mudar, confirmar algumas mudanças que eram necessárias no campo, porque também é o início de uma gestão de grupo, né? E mesmo em alguns momentos, sabendo que seria necessário algumas mudanças, como eu estou iniciando uma gestão de um grupo com atletas, por vezes se eu trocar imediatamente, pode ser interpretado dentro do meu grupo que eu estou obedecendo o que está sendo pedido lá de fora, e nem sempre, às vezes, é o que se necessita. Né, porque quando se troca, se deseja muitas mudanças, né, de um momento para outro, assim, significativas, né, para fazer valer a mudança. Como eu disse, é uma alquimia, é um trabalho de dia a dia, né, por isso que eu fiz questão, quando eu fui convidado, eu disse ao Denis, eu preciso levar toda a minha comissão, porque eles se espalham por dentro do clube, né, com o Paulo como coordenador, alcançando todos os setores, falando a mesma linguagem, né, resolvendo questões internas e reunindo todo mundo em torno do mesmo propósito, né, para que a gente pudesse chegar nesse momento juntinho, né, junto, né, porque externamente a gente sabe, o mundo ia tá caindo lá fora na cabeça da gente depois da eliminação da Copa do Brasil, depois do primeiro clássico, né, mas a gente internamente tem que saber qual é o rumo que a gente está, né, se a gente sucumbir, né, a tudo que vem de fora, a gente não consegue trabalhar. Mas então, os processos eles são devagar, foram devagar, mas a passos sólidos, né, que nos trazem até esse momento. O Bitello, no jogo que eu fui aí o Roger falando, né, Edu? Terminou falando daquilo que a gente já tinha falado antes na live, né? As eliminações e agora esse título.
É, exatamente, momentos que realmente o Grêmio foi muito criticado, né? E assim, com razão, mas realmente foi muito criticado depois da eliminação para o Mirassol e o Grenal da primeira fase do Gauchão, né? Que foi um jogo realmente muito ruim do Grêmio, especialmente no primeiro tempo. O Grêmio foi muito mal na partida, e aí, óbvio, por ser um clássico, por ter toda a repercussão que tem, né? Foram muitas críticas realmente. E ali, quando ele fala da gestão do grupo, né, e tal, tem uma peça especialmente, que é o Thiago Santos, né, que era muito cobrada já, né, por uma saída, era um cara que a torcida queria que saísse do time, desde a época do Mancini, né, e o Roger entrou, manteve o Thiago em algumas partidas, observou, né, e aí depois fez a mudança, enfim, quando ele entendeu que deveria mexer ali para mostrar realmente que era uma questão meramente técnica, né, então... para dar o exemplo aí do que o Roger estava falando, né, das mudanças no time, no meio-campo especialmente, o Roger botou esse tripé aí, né, com o Vilaçante, com o Bitello e com o Lucas Silva, né, e deu uma solidez diferente aí para o time do Grêmio. Quando ele colocou isso, ele achou o time, né, se a gente pegar, ele perdeu dois grenais, mas ganhou um por 3-0 e foi o suficiente, né, foi o que deu a ele a vaga na final do Campeonato Gaúcho. Edu, e me chamou atenção também, porque em um momento da coletiva ele falou sobre a base do Grêmio, né? Sobre os garotos. E pode ser essa uma saída para suprir a carência, as carências que o Grêmio tem no elenco durante a temporada? Pode sim, Lara, até pelo histórico recente, né, do Grêmio de formar jogadores, de ter opções jovens, né? Por exemplo, o Elias, que foi titular como centroavante hoje e no primeiro jogo foi titular como ponta esquerda, tem o Bitello, tem o Gabriel Silva, que é muito utilizado pelo Roger também, mas ao mesmo tempo, Lara, o Grêmio também vai, como o Roger falou ali, vai emprestar alguns jovens, viu? Alguns jogadores que foram formados aí no próprio clube para dar rodagem, porque não ia conseguir utilizá-los na Série B. Né? Houve um entendimento em determinado momento que o grupo do Grêmio é muito jovem, que deu... que sentiu ali naqueles jogos que a gente citou agora há pouco, né? Mirassol, o Grenal, enfim, quando foram utilizados, e aí por isso que buscou-se jogadores mais experientes para esse início de ciclo, entre aspas, agora, né, com a Série B. Se a gente lembrar aqui, né, só para colocar, o Edilson foi contratado, que vai para a terceira passagem dele do clube, é um líder, já mesmo que tenha chegado agora, e é uma referência aí do Grêmio, né? O Rodrigo Ferreira, que estava no próprio Mirassol também, 26 anos, então foi contratado agora para ser opção na lateral direita. O Elkerson está chegando, já há 32 anos, tem tudo acertado com o Grêmio para ser uma alternativa ou uma concorrência. Está bem encaminhada essa negociação? Essa situação está acertada, né? Aquele famoso só falta assinar, mas a gente, enquanto assinar, fica com aquela situação, né, que pode eventualmente cair. Mas pelo que a gente ouviu, está tudo acertado entre as duas partes, não tem mais pendência para resolver. E seria só mesmo o Elkson chegar a Porto Alegre, fazer aquele protocolo de exames médicos e clínicos e aí assinar também o vínculo com o Grêmio, pelo que a gente apurou até o fim desse ano aí. Para ser um concorrente, né, ou enfim, jogar junto com o Diego Souza, mas para ser uma peça ali do comando de ataque também. O Gabriel Teixeira aí é um outro, realmente um outro perfil, um jovem, né, aí do Fluminense. 20 anos, que foi muito bem com o Roger, né, no período do Roger no Fluminense, depois ali teve um pouco de dificuldades, pelo que a gente ouviu, mas com o Roger especificamente foi bem, então também foi um jogador pedido pelo Roger e buscado para essa disputa da Série B aí ele, jovem, não entra, né, nesse perfil de mais experiente, mas pelo menos tem aquela coisa de ter disputado Série A, de já ter, né, alguma rodagem, tem alguns jovens do Grêmio aqui que estão em primeiro ano de profissional, né? Por exemplo, o Gabriel Silva acabou de sair da Copa São Paulo, então tem essa preocupação também dos jovens estarem começando muito a caminhada e o Grêmio precisa de uma resposta imediata, né, para a disputa da Série B, para conseguir o acesso aí. Edu, próximo compromisso do Grêmio, sábado que vem, estreia na Série B contra Ponte Preta fora de casa, né? Como é que vai ser essa semana aí de preparação do Grêmio para essa estreia? Vai ser uma semana, me parece, de expectativa, especialmente, né? Porque tem todo o ponto de
retomar, né, a disputa da Série B, a expectativa de começar logo, de ver como é que o Grêmio vai jogar na Série B, né? Tem uma pressão também, porque precisa retornar, né? É visto assim nos bastidores, é citado como obrigação do Grêmio subir para a Série A nesse ano. Então tem a expectativa, não sei exatamente como o que esperar da Ponte Preta, né, que foi rebaixada no Paulistão também, geralmente é um adversário duro, mas não vive um bom momento. Então, é ver como o Grêmio vai se portar, digamos assim, né, nessa estreia de Série B, que tem uma tensão no ar. Mas assim, de resto, né, Lara, o Roger vai trabalhar o time que estava em andamento, né, que é esse tripé aí do Vila Sante, Bitello, Lucas Silva, o Ferreira numa ponta, o Campaz na outra, né, a defesa formada ali com o Rodrigues na lateral. Aí talvez a primeira dúvida, né, se o Edilson já tem condição de jogo ou não, porque o Rodrigues é um zagueiro adaptado na lateral e o Edilson não estava inscrito, por óbvio, no Campeonato Gaúcho, né, então era a solução o Rodrigues para o gauchão. Vamos ver, talvez na semana aí a gente possa ter essa resposta, né, do que o Edilson já pode render, já pode entrar no time, e do Diego Souza, né, que estava no banco hoje por conta de um edema muscular na coxa, ver se o Diego, que os exames não detectaram lesão, mas ver se ele vai ter condição, se vai nessa semana conseguir voltar a treinar para começar aí a disputa da Série B como titular. Mas assim, diria que o ponto de interrogação é o Diego Souza, e que o time, a base de time, a estrutura está montada, é essa que começou aí a final com o Ipiranga, e o Roger vai trabalhar em cima dela a partir de agora. Eu, no final travou, não escutei, eu achei que você tivesse caído, mas você voltou. Perdão. Não, mas deu para ouvir tudo que você falou. Ok, perfeito. É só isso mesmo, que o Roger vai trabalhar essa estrutura aí, esse time que ele escolheu nos Grenais ali, ele definiu que esse... é o time do Grêmio para 2022, né? Encontrou o encaixe e aí vai trabalhar em cima disso. Beleza, então, Edu. Bom trabalho aí, muito obrigada pela participação na Central do GE. Time do Grêmio que ainda não passou por aí, daqui a pouco passa, porque a gente já sabe vamos que eles estão lá no vestiário comemorando. Talvez eles ainda passem tá daqui a pouco. Todo mundo aqui, vamos ver se não vão dar o Miguel e fugir pela saída alternativa. Sair a francesa. Exatamente. Valeu, Edu. Bom trabalho aí. Boa noite. Valeu, Lara. Estamos sempre à disposição. Obrigadão. Valeu. Seguimos aqui. Ó, tem até enquete no YouTube, que eu não falei com vocês. A enquete. Quem foi o craque desta final que marca o penta do Grêmio? Bruno Alves com 35%, Jeromel com 32%, Rodrigues com 9%, Roger Machado, o técnico, com 24%. Bruno Alves e Rodrigues que marcaram os gols da partida. Eric do Ipiranga diminuiu para o Ipiranga. Só que não dava mais tempo, foi 2-1 o placar. O Grêmio venceu o primeiro jogo por 1-0 e levou o título do Campeonato Gaúcho. A Paulinha está destacando aqui, ó, que o Jeromel ficou quase o tempo todo na frente. Torcida do Grêmio, que tem um carinho muito grande pelo Jeromel, já tem história no Grêmio, foi campeão da Libertadores pelo Grêmio. Está muito tempo ali naquela zaga tricolor, mas quem levou, olha lá, ó, 35 e 33, está acirrada. Mas Bruno Alves, que foi autor do primeiro gol do Grêmio nesse jogo, está levando. Falamos do placar do jogo do Grêmio, então eu vou aproveitar para passar os outros placares com vocês, porque o Campeonato Mineiro também teve final hoje. O Atlético Mineiro ganhou de 3-1 do Cruzeiro, clássico, o clássico clássico. 50%, Mineirão lotado, 50-50 para cada lado, Mineirão lotado, jogo único em Belo Horizonte, foi bonito, o Mineirão estava azul, preto e branco, maravilhoso. Campeonato Pernambucano, Náutico e Santa Cruz empataram em 0-0, só que o Náutico levou nos pênaltis por 4-3, e se classificou para a final, não é a final do Campeonato Pernambucano, e olha, o Náutico vai demorar muito para conhecer o seu adversário, já que a outra semifinal só acontece no dia 13 de abril, entre Sport e Salgueiro. Não, o Retrô enfrenta o vencedor de Sport e Salgueiro. O Sport, que não jogou essa semifinal ainda, está jogando a Copa do Nordeste, final da Copa do Nordeste, que será amanhã o segundo jogo. Campeonato Catarinense, 0-0 entre Brusque e Camboriú. E aí o Brusque foi campeão, porque o primeiro jogo foi 1-1. E aí o Brusque levou, porque fez gol fora de casa. Campeonato Goiano. Pulei, não. Campeonato Goiano,
3-1 para o Atlético Goianiense, que foi campeão e já havia vencido o primeiro jogo por 1-0, então fez 3-1 nesse. E anou o título, a conquista do título. Campeonato Mato Grossense, Cuiabá 4-0 no União Rondonópolis, também levou o título e havia vencido o primeiro jogo por 3-2. Então, temos aí os placares e temos também o Campeonato Carioca, porque você que está aqui desde o início, provavelmente estou a minha vizinhança gritando. E o Campeonato Carioca terminou 1-1 entre Flamengo e Fluminense. Fluminense que ganhou o primeiro jogo por 2-0 e levou o título do Campeonato Carioca. Não foi trivice para o Flamengo. Não foi. Ganhou o Campeonato Carioca. Fred Gomes e Gustavo aqui. Eu já vou começar. Boa noite, pessoal. Já vou começar perguntando para o Fred o seguinte. Salgou o pirão do Paulo Souza? Tá ruim para ele não. Ou ainda não? Boa noite, Lara. Fala, Gustavão. Lara, realmente assim, a questão do Paulo Souza, ele tem tido alguma divergência com o elenco, assim, não problemas e tal, mas a aceitação do esquema dele, as novas ideias que ele implementou, está cada vez mais claro que o grupo não vem recebendo bem. Acho que não se adaptaram ao esquema de três zagueiros, aos sistemas pedidos por ele, como ele diz, muitos processos mostrados por ele. O Flamengo hoje fez uma atuação lamentável, né? O Fluminense foi muito melhor o jogo inteiro. No segundo tempo, o Fluminense deu uma segurada, né? Acho que ali já estava mais preocupado em garantir o título, mas no primeiro tempo o Fluminense foi mais incisivo, chegou mais. E, assim, obviamente, o Flamengo teve aquele momento ali do Arrascaeta, aquela jogada muito bonita que resultou no gol do Gabigol, mas foi só também. O Flamengo dificilmente levou perigo em outras situações, perdeu um gol aqui, acolá, reclamou lá da falta não marcada no Gabigol, mas foi na origem da jogada, então acho que não cabe reclamação. O Fluminense foi campeão merecidamente e, obviamente, que o Paulo Souza vai ter mais questionamentos internos, já não é mais unanimidade no clube. Mas a contratação do goleiro Santos foi uma demonstração de força dele, porque foi o primeiro reforço pedido para ele. Mas, obviamente, que ele vai ser questionado, porque o Flamengo jogou muito mal nessa segunda partida contra o Fluminense. Em nenhum momento deu a impressão de que teria condição de reagir. Gustavo, torcida do Fluminense já esvaziou o Maracanã ou não vai embora? Está cantando, eu não vou embora. Ainda não. Peço até desculpa aqui pelo barulho. Tô no Maracanã aqui agora. Próximo aqui da torcida do Fluminense. O Fluminense acabou de ser coroado aqui no estádio, né? De levantar o troféu aí do Campeonato Carioca. A torcida está em festa ainda, né? Assim, o Fluminense voltando a conquistar o Campeonato Carioca depois de 10 anos. A primeira conquista do Fred aqui no Maracanã. Ele já tinha sido campeão com a seleção brasileira. E nessa partida ele entra para ser expulso. O jogador que é ídolo do Fluminense, ídolo do Tricolor, conquista o primeiro título dele num cenário assim, né? Entrou, acabou criando um tumulto ali no meio de campo, tomou um vermelho. Mas acho que esse temporal que assolou o Rio de Janeiro... Galera cantando é campeão aí, né? Tá cantando campeão. Os jogadores estão indo em direção à torcida aqui agora. Acho que esse temporal que assolou aí o Rio de Janeiro de ontem para hoje lavou um pouquinho a alma da torcida tricolor, né? Que tava precisando de um título, sonhava tanto com uma conquista. E ela vem agora nesse Campeonato Carioca, em cima do maior rival, do Flamengo. E, assim, achei que a atuação do Fluminense foi muito boa, principalmente no primeiro tempo. Primeiro tempo muito seguro, acho que o melhor primeiro tempo do Fluminense em muito tempo. Segundo tempo, time mais resguardado, mas conseguiu administrar bem também, não sofreu tanto perigo assim. E acho que a gente precisa destacar muito o Germancana. Fazer até uma brincadeira aqui com o Fred Gomes, que eu acho que ele acabou zicando o Flamengo nessa situação, porque durante a live na semana ele falou que o Cano não foi tão decisivo no Vasco, era um goleador nato, mas não era decisivo, e na final ele marca 3 gols nos 2 jogos, mas acaba perdendo um pênalti também que poderia ter deixado a vida mais tranquila ali, mas assim, brincadeiras à parte aí com o Fred Gomes, que é um cracaço, acho que lava um pouco a alma do Fluminense, a torcida tem que agora comemorar mesmo, curtir esse momento, mas lembrar que o ano ainda segue, né? Tem muita coisa pela frente e o clube ainda passa por muitos problemas. Mas acho que isso não é o momento agora, momento de comemorar, vibrar, que realmente foi uma grande conquista. Gustavo, já vou aproveitar então para passar aqui o time que o Fluminense entrou em campo e as alterações que foram feitas durante a partida, que o Abel entrou com o Fábio no gol, Manuel, Nino, que voltou, né? Depois a gente fala um pouco do Nino também, David Braz,
Calegari saiu para a entrada do David Duarte. É, André, Iago Felipe saiu, entrou o Nonato no segundo tempo, se eu não me engano. Martinelli entrou no lugar do Ganso, que também foi um destaque na partida, né? Podemos falar mais do Ganso. É, Cristiano, John Arias saiu para a entrada de Luiz Henrique. E o Cano, que saiu para o Fred entrar, e o Fred acabou sendo expulso ali numa confusão no fim do jogo. Bom, temos aí os retornos de Nino, que entrou como titular, e Luiz Henrique, que entrou no segundo tempo, não foi titular. É um time diferente do que o Abel vinha lá no início do campeonato, né? O Ganso, por exemplo, como titular de novo, assim como no meio de semana. E o Ganso jogou muito bem, né, Gustavo? Ele até foi participativo no sentido que ele que trocou passes com o Arias para o gol do Cano. O gol do Cano foi de uma assistência do Arias, né? Mas a jogada ali foi criada entre o Arias e o Ganso. Então, assim, mais uma vez mostrando a importância de um homem de criação nesse time do Fluminense, né? Que tanto se comentou isso, o Fluminense sofria tanto por jogar sem um homem de criação. E hoje, mais uma vez, o Ganso sendo participativo, mostrando a importância dele para esse time do Fluminense. É, queria passar uma informação aqui que surgiu também pouco antes do início da partida. Ontem, durante a escalação, a gente já sabia que o Felipe Melo era dúvida para esse confronto, mas não sabia a gravidade da situação dele. A gente sabia que ele tinha sofrido um problema na perna, mas a situação é grave sim. O jogador vai ter que passar por uma cirurgia no joelho, por isso que ele não foi nem relacionado para esse jogo. E para o lugar dele, o Abel optou por escalar o Nino, né, que retornou de lesão, mas com o Nino jogando mais pela direita ali no setor defensivo. Ó, na verdade foi o Manuel, o Nino e o David Braz, né? Eles acabaram ficando intercalando ali. No momento do gol do Flamengo, quem estava pelo lado direito foi o Manuel, né? Que o Arrascaeta conseguiu levar melhor em cima dele. E o gol, no momento do gol que o Gabigol manda pro gol, o Nino estava mais centralizado, também não conseguiu cortar. Assim, apesar dessa, diria, falha do setor defensivo nesse momento, a zaga conseguiu se recompor, foi bem no segundo tempo. Mas assim, o Fluminense com muitas mudanças. E eu acho que assim, o Abel, diante do Flamengo, conseguiu finalmente colocar o time para jogar. Acho que, agora é uma opinião, mas eu acho que o Fluminense conseguiu ter duas grandes atuações diante de um rival que tem um elenco mais forte. E graças assim ao Abel, acho que o Abel foi muito criticado ao longo do ano, foi responsável assim, também pela eliminação contra o Olímpia, pelas atuações ruins contra o Botafogo, mas é muito mérito dele também essas mudanças para esses jogos decisivos aí contra o Flamengo. Vou aproveitar então para passar também o time do Flamengo com o Fred, que entrou o Flamengo entrou com o Hugo Souza no gol, Gustavo Henrique, que depois saiu para a entrada do Ilharão, Davi Luiz, Felipe Luiz, Rodinei, que saiu para a entrada do Mateuzinho, João Gomes, Andrés Pereira, que saiu para entrar o Everton Ribeiro, Arrascaeta, Lázaro também foi substituído para o Pedro entrar, Bruno Henrique expulso no segundo tempo por causa da confusão com o Fred, e o Gabigol, que fez o gol do Flamengo na partida. Fred, muitos flamenguistas eu tenho visto nas redes sociais reclamando da forma como o Paulo Souza monta o time. Vendo o time que entrou hoje, o que o Flamengo tem que reavaliar para a partida de meio de semana na estreia da Libertadores? Lara, primeiro falar para o Gustavo que está tudo certo em relação à brincadeira que ele fez comigo. Foi assim, até fazer um meia-culpa aqui com o Cano, um cara que eu sempre admirei lá no Vasco, você falei, mas eu achava que ele ainda não tinha mostrado. Agora ele se mostrou um cara decisivo, apesar do pênalti perdido, mas é um ótimo jogador, óbvio. E em relação ao Flamengo, assim, para pensar para terça, Lara, sinceramente, eu acho que o momento não é pensar para terça, é pensar para o resto da temporada. É preciso reavaliar esse sistema. É preciso, assim, eu acho que o Flamengo tem que apostar, a diretoria tem que apostar, sim, nas convicções do Paulo Souza e insistir com ele. Acho que mandá-lo embora não adianta, não adianta pedir a cabeça do cara, mas ele tem que ser um pouco menos teimoso, imagino eu. Não imagino não, eu penso isso, né, na verdade. E acredito que o sistema tem que ser avaliado. Alguns jogadores precisam ser também reavaliados. O Flamengo tem que mexer em peças, não de acordo com essa partida de hoje, mas a verdade é que o Flamengo individualmente teve muito mal hoje, coletivamente também, mas assim, quem jogou bola mesmo foi o Arrascaeta. Os demais, o Davi Luiz teve uma atuação lamentável, errando passe, o Flamengo tentando passe longo o tempo inteiro, entendeu? Eu acho que para ganhar do Sport em Cristal, que estava pessimamente colocado no Campeonato Peruano, o Flamengo não precisa fazer grandes alterações. Ele estava em 11º colocado, não sei como mudou ontem, venceu por 4-1, mas eu também não vou entrar na tabela do Peruano agora, isso é o de menos. O Flamengo tem que ganhar do
porra, o Flamengo tem que ganhar do Sport em Cristal com os talentos que tem. Agora, o time teve muito mal, assim, mas muitos jogadores mal individualmente, assim. Eu salvo a cara do João Gomes também, que jogou muito, de novo. Então, quando o João Gomes é o melhor do time, é porque o time está sendo atacado, é porque o time, pelo menos, recebe toda hora contra-ataque, tem permitido a transição ofensiva do adversário. Foi o que aconteceu hoje. O João Gomes, mais uma vez, um dos melhores. Então, acho que ele precisa reavaliar peças e sistema. Se esses três zagueiros são fundamentais mesmo, se ele tem que insistir com determinados jogadores. Hoje ele já mexeu novamente, ele continua não conseguindo conseguindo estabelecer com a equipe principal dele. Então, acho que é isso. Para terça-feira, Lara, eu acho que não tem muito o que inventar, não. Até iria com esse time de novo, sinceramente. Acho que a zaga não foi mal, mas agora você tem que incutir na cabeça dos caras que é necessário melhorar e tudo mais, e trazer novas opções. Acho que o Flamengo está muito... O Flamengo está com uma dificuldade para furar a retranca que já mostrava desde a época do Renato Gaúcho. Aquele jogo contra o Cuiabá, aquele 0-0, ali foi um ponto de atenção importante para o Flamengo. Porque as pessoas falam das goleadas, mas o Flamengo deu muitas goleadas enganosas. Seja na Libertadores, sejam as vitórias por 2-0 contra o Barcelona de Guayaquil. Ali o Flamengo já tinha uma dificuldade para furar a retranca. Os jogadores de 2019 estão envelhecendo, então tem uma série de avaliações que tem que ser feitas criteriosamente para o Flamengo pensar o resto da temporada. É péssimo perder uma final para um dos grandes adversários que o Flamengo tem desde sua origem. Mas perder os campeonatos de temporada. Dá para fazer uma reestruturação e fazer esse time jogar. E aí, se não conseguir, se não sair desse Serca Lourenço, desse time sem ideias, sem soluções... Aí, na frente, a avaliação vai ter que ser feita em relação ao treinador e tudo mais. No momento, eu acho que não é hora de caçar as bruxas, nem de tentar tirar Paulo Sousa, mas eu acho que tem que insistir com ele, tem que colocar para ele que é preciso rediscutir os processos. Gustavo, a gente conversou aqui no meio da semana passada, depois também da eliminação do Fluminense na Libertadores... E a gente falava muito da insatisfação da torcida com o time, né? O famoso acabou o amor. Só que agora o Fluminense volta a gritar o é campeão depois de 6 ou 7 anos. 2016 foi o último título na primeira liga, né? Contra o Atlético Paranaense. E o Campeonato Carioca não ganhava desde 2012. Eu nem lembrava que tinha tanto tempo assim que o Fluminense... não ganhava um campeonato. Olá, desculpa carioca. Desculpa meter o bedelho aí, assim, o Fluminense hoje teve uma histórica conquista, assim, um negócio sensacional, uma vitória sobre o adversário que está muito acima, mas o jejum era de 10 anos, a primeira liga foi um torneio que não deu certo, entendeu? Outros torneios aí, não, mas é verdade. Concordo. É isso, o jejum era de 10 anos sem títulos. O Flamengo, quando o Flamengo tomou o exemplo, na Copa dos Campeões em 2001, e assim, acabou falando que foi campeão carioca depois, mas se ela estivesse no meio do bolo, tinha que contar o carioca de 2001, o último título, porque a Copa dos Campeões não prevaleceu, assim como a Primeira Liga não prevaleceu. Então, a Primeira Liga teve uma edição e acabou, né? Acho que não foi nem para frente depois. O Flamengo foi então, assim, fora do Rio de Janeiro. Um jejum... Não, imagina, nossa, Fred. Você pode... Respeitando a camisa do Fluminense, entendeu? O time não tá mais você... É isso. E você é cracaço e eu concordo com tudo também. Assim como, assim, é aquela questão de comemorar turno, né, de estadual. Todos, quem ganha, comemora. Quem não ganha, não comemora. Mas, assim, eu acho que não é um título expressivo, é uma conquista. A gente não pode deixar de dizer que é uma conquista, mas não é um título. Título Fluminense ganhou hoje, o Campeonato Carioca, que não ganhava depois de 10 anos. Eu acho que, assim, pelo menos é a minha opinião em relação a isso. Então, assim, acho que o Fluminense precisa, sim, comemorar muito hoje. É uma conquista, sim, muito importante, que vem um momento importante para o Fluminense. A equipe começou muito bem a temporada. A gente já falou diversas vezes até aqui nas lives que vinha de um momento muito delicado, depois da queda na Libertadores, a venda do Luiz Henrique, que, inclusive, retornou hoje ao time. Entrou no segundo tempo, não conseguiu ser tão participativo, mas retornou. Mas, assim, acho que eu diria que lava a alma do Fluminense, porque precisava, sim, de uma conquista. A gente sabe de todos os problemas que o Campeonato Carioca vem enfrentando, mas não deixa de ser o Campeonato Carioca. A gente até falou ontem na live, até o Fred Hugo brincou, falou, não, o Carioca não é importante para quem não ganha,
mas para quem ganha todo ano é importante. Eu acho que essa é a máxima do Campeonato Carioca. E assim, é aquilo, o Fluminense tem que comemorar hoje, tem que comemorar amanhã, mas também precisa lembrar que quarta-feira já tem o Oriente Petroleiro pela Sul-Americana, que é uma competição que o Fluminense almeja muito, e eu diria assim, que seria uma cereja do bolo para a temporada se o Fluminense conseguisse conquistar, né? Então, assim, a gente tem que também ter calma, a gente sabe que futebol é momento, né? O Fluminense tem que comemorar hoje, descansa, aproveita, curte, a torcida brinca nas redes sociais de forma pacífica, mas tem que já também depois virar a página, porque a temporada continua. Eu queria mais uma vez falar só do Abel Braga, galera, se você me permite. Porque, assim, claro. Já estou vendo vários comentários aqui em relação ao Abel. Ah, isso não apaga, isso não sei o quê. Assim, eu não estou aqui defendendo o técnico, estou aqui passando pano para técnico. Acho que o Abel errou muito, sim, na temporada com o time que ele tinha nas mãos. Errou contra o Olímpia, errou muito contra o Botafogo, correu o risco de ser eliminado. Mas, assim, não tem como não dar os méritos para o Abel Braga, né? O último título do Campeonato Carioca do Fluminense foi com ele. Em 2005, o anterior a esse, foi com o Abel Braga. O último título do Campeonato Brasileiro com o Fluminense foi com o Abel Braga. Então, assim, é um cara que retorna ao clube e que tem uma identificação. Se eu tiver a oportunidade de fazer uma pergunta para ele na coletiva, eu vou fazer a seguinte pergunta. Você se considera hoje o maior treinador da história do Fluminense? Essa é a pergunta que eu quero que ele responda hoje na coletiva. Eu acho que vale, sim, aí o questionamento por tudo que ele já construiu. Eu até fiz uma análise depois da conquista da Taça Guanabara em que eu falava. O torcedor tem todo o direito de não gostar da atuação dele. A imprensa pode criticar realmente, e merecidamente, eu acho, porque ele não estava conseguindo fazer esse time jogar, por mais que estivesse vencendo. Mas, assim, não tem como não valorizar o trabalho de um cara como ele, depois de uma conquista como essa, com um time com mais investimento, com jogadores de mais qualidade. E, assim, eu diria até que ele foi, sim, superior ao Paulo Sousa nessas duas partidas finais do Campeonato Carioca. Foi, sim. Vou chamar Felipe Siqueira aqui para conversar com a gente também. Achei que esse momento jamais chegaria, Siqueira. Achei que eu nunca fosse receber aqui, poxa. Pois é, eu só invado as lives, né? Mas nunca participava. Né? Dá sempre de papagaio de pirata, mas nunca participa, poxa. Invadi do Maracanã no jogo da seleção, invadi outro dia para pegar de volta o fone que a Amanda me roubou por 2 meses. Mas isso aí, agora invadindo aí para comentar esse título do Fluminense. E estamos rodando aí os melhores momentos dessa partida. Cano fez o primeiro gol e depois errou um pênalti, né, Siqueira? Pois é. O Cano que foi o grande nome dessa conquista do Fluminense, né? Já tinha feito aquele gol salvador sobre o Botafogo nas semifinais, que o Fluminense já estava eliminado naquela altura do campeonato. Faz os 2 gols, né, no jogo de ida contra o Flamengo, faz o gol de empate importantíssimo aí nesse jogo de volta. E aí tinha tudo para ele se consagrar ali, no batendo pênalti, seria o segundo gol, o Fluminense mataria o campeonato ali naquele lance, e aí ele acaba desperdiçando o pênalti, né? E aí virou ataque contra a defesa, né? Foi pressão até o final, foi tensão, foi sofrido, né? Como o torcedor do Fluminense já está acostumado. Mas esse pênalti não apaga a importância do Cano na conquista, ele foi, sem dúvidas, o grande nome do Fluminense nesse título carioca. E é candidato a ídolo, né, da torcida tricolor aí. Vamos ver o que ele arruma aí nesses próximos anos aí com a camisa do Fluminense, mas candidato a ídolo, né? Carismático, tem aquela comemoração que a torcida adora do Faz o L, faz muito gol, né? Artilheiro do Fluminense na temporada, se não me engano, com 10 gols, né, Garcia? 10, somando tudo. Acho que agora dá 10 com isso. Agora 10, é isso, exatamente. E é isso, é o grande nome dessa conquista, mesmo com esse pênalti desperdiçado. Gustavo, dá pra... só uma ressalva aqui, que o Cano foi o grande destaque, mas eu acho que o Arias também merece muitas palmas aí, fez um grande campeonato carioca, foi importante hoje também, e acho que a gente tem que valorizar também muito a atuação de hoje do André, cara, jogou com muita personalidade, acho que sem o Felipe Melo em campo, assim, foi um leão mesmo, jogou muito, cara, brigou por todas as bolas, foi participativo, acho que grande atuação do André também. Acabou com o meio-campo do Flamengo. E outra coisa que é legal de ressaltar, tirando o negócio do Fred ali, que aí as pessoas podem interpretar do jeito que for. Assim, pode falar que é feio, que não é. Pode, assim, eu achei um pouquinho, mas não tem problema. Mas agora o Fluminense fez pouquíssima cera. Então, não tem, assim, falando como setorista do Flamengo aqui, não como de outra forma, mas assim, foi uma situação assim que, porra, foi bacana de ver. O Fluminense, por uma hora, ganhava um tempinho. Pô, caiu um cara e tudo mais, mas não fez nada demais.
E o Cano realmente, cara, o Cano é um cara, porra, que se firmou mesmo na história do Fluminense, acho que vai virar ídolo mesmo. E eu vou responder a tua pergunta que você vai fazer para o Abel, Gustavo. É sim o maior técnico da história do Flamengo. Pode não ser o melhor, pode não ter os melhores métodos, mas foi o cara que mais ganhou, o cara é tricolor de coração, viveu o que já viveu na vida, tem um título desse. Sei que eu não tenho que meter bedelho em Fluminense, mas como a atuação do Flamengo foi tão pobre, tão sem detalhe, e eu gosto de futebol, então a gente vai falar das coisas boas que aconteceram, porque o Flamengo você não é teve craque, o que comentar, não tem o que falar de Flamengo hoje, o Flamengo não jogou nada. Ó, oh, e o você torcedor é craque, tá aqui, Fred. Ó. Torcedor tá aqui. Quero saber se a ave tricolor irá voar até Doha. Lincoln Bermudes mandou isso aí. Cano na seleção, é isso? Já estão pedindo. Torcedor empolgou. Ô, Fred, eu vi um comentário aqui nas redes sociais de um torcedor falando que se o Cano estivesse no time do Flamengo, ele ia ser artilheiro de tudo, cara. Mas assim, eu ainda lembro que pô, o Flamengo tá muito bem servido com Gabigol e Pedro também, né? Mas acho que o Cano também iria muito bem se estivesse... E queria lembrar festa. Lembrar que o Cano... Fala aí, Fred, desculpa. Pode falar, não, fala Siqueirinha, vai tudo. Não, é, lembrando que o Cano, por pouco, não veio pro Fluminense, né? O Fluminense tinha uma negociação com o Cano, que deu uma esfriada no momento... E aí também o Fluminense tinha uma negociação paralela com o Ricardo Goulart e o Mário, né, o Mário Bittencourt, o presidente, chegou a falar que seria Ricardo Goulart ou Cano, apesar de serem funções um pouco diferentes ali. O Ricardo Goulart joga um pouco mais, pode jogar um pouco mais atrás ali e tal. E aí o Ricardo Goulart era meio a prioridade do Fluminense. É, acabou não concretizando a negociação e aí o Fluminense partiu, investiu no Cano. E aí deu tudo certo e o resto está se tornando história, né? Porque eu lembro que até numa época ali a torcida do Fluminense estava até numa preferência mais ao Ricardo Goulart e tal, por querer assim aquele meio armador ou um ponta de lança, ou que também é artilheiro e tal. Mas, sem dúvida, a contratação do Cano foi muito acertada. É, o Fluminense precisava de um cara que fizesse gol ali com uma veia muito artilheira, porque o Fred, todo mundo já sabia que esse ano ele já não aguentaria tanto fisicamente e precisaria de alguém para substituí-lo e tal. E o Cano foi isso, saiu atropelando, né? E virou titular incontestável. E agora o Fred, que vai ser usado pontualmente durante a temporada, que é a última Last Dance do Fred. Eu preciso fazer uma correção aqui, porque a apresentadora está completamente louca. Eu falei Cano na seleção, não, gente. Ganso, ave é ganso. Eu falei Cano pensando ganso. Boa. Ganso na seleção. Não que o Cano não mereça. Não que o Cano não mereça. Já tem umas imagens aí do ganso. Eles estão resgatando ele com a camisa da seleção aí em anos bem anteriores, aí, há muito tempo, e colocando de novo, né? Mas acho difícil, mas assim, realmente tem sido um jogador importante para o Fluminense. Queria levantar uma bola aqui, Siqueira, até com o Fred também. Fred, você falou, você pode falar tudo, você é cracasso. Você tem nome de craque. Hoje o Fred do Flu não foi tão bem, mandou mal ali no fim, acabou caindo na pilha também, teve culpa também, mereceu a expulsão. Mas você tem nome de craque, pode ser, mas a opinião de mas vocês... Mas eu não vou arrumar confusão aqui, não. Se você levantar a bola, não, eu vou cortar, pode mandar. Ia falar que o Cano começa a ocupar, de certa forma, um espaço que pode ser deixado ali pelo Fred, né? De provável substituto a ídolo do Fluminense com essa possível aposentadoria do Fred esse ano, né? Começa bem, eu diria assim, né? Conquistando o Campeonato Carioca, sendo protagonista e com essa possibilidade de aposentadoria do Fred, a torcida tricolor, ao que tudo indica, vai ficando em boas mãos, né? Com um provável próximo ídolo aí do clube. Porque, assim, sem dúvidas, hoje o Fred é um jogador que tem mais identificação com o Fluminense, é um dos maiores da história. Mas acho que o Cano vai cavando esse espaço aí e começa bem, né? Eu assino embaixo. Eu sempre até mais, como eu vou ser mais sucinto que eu cobri ele lá, já é desde o Vasco. Ele não é um cara tão velho, ele tem 34 anos, mas assim, ele já é lento desde então. Então, acho que ele, quando tiver 36, 37, ele vai dar o gás ainda. Ele vai conseguir, com essa lentidão dele, mas com a dinâmica que ele tem, ele vai aguentar por muito tempo. Então, acho que ele vai pintar assim como um grande ídolo do Fluminense. Ele fez uma escolha acertadíssima de continuar no Rio de Janeiro e o caminho para ele se tornar um ídolo está aberto aí.
só um complemento aqui. Cara, ele correu muito esse jogo, cara. Ele correu sim, muito. Sim, não, mas muito não em velocidade. Ele deu não, gás, exatamente. Ele correu, é. Correu, mas. É. Ele é o cara então, que ele é. Eu complementando assim, então, assim, porque ele geralmente não é um cara com tanta mobilidade. Mas acho que hoje ele realmente entrou com, jogou com, demais, com tanto jogou espírito. É, ele correu muito, cara. Pô, ele se entregou muito. Vai, ó, vou interromper. Lá, vou interromper vocês. Porque eu tenho, vou ter que liberar o Fred. Antes dele ir, só vou fazer uma pergunta. Já que ele falou que gosta de coisa boa, gosta de futebol e de falar de coisa boa, algum destaque bom, positivo no time do Flamengo? Ou hoje deu não, tudo errado, tem Fred? Como, tem como. Assim, positivo, não sei se dá para falar positivo, mas Arrascaeta, que continua um monstro. Continua um monstro. O João Gomes, que é a realidade da temporada. O João Gomes se consolidou no Flamengo. Esses são os destaques positivos. Mas o jogo coletivo do Flamengo e individual foi muito ruim. Esses caras se salvaram. E o Gabigol também tentou, mas fez um golzinho só. Assim, óbvio que pô, se ele recebesse mais, talvez tivesse mais chances. Mas eu acho que são esses dois. Os destaques positivos, mas bem pouco positivos. Porque foi uma atuação muito pobre. Beleza, Larinha? Se querer, sempre bom te ver aqui, Fred. Boa cobertura para vocês. Boa live, tamo valeu, junto. Irmão. Valeu, valeu, Fredão. Bom trabalho. Nossa. O pessoal tá aqui, ó, só mandando cheirinho para a torcida do Flamengo, porque isso, óbvio, que não ia deixar, não, as pessoas não vão deixar passar isso, né? Ah, é, agora e, é brincadeira, neste, o neste contexto, Mister tá falando aí, Paulo Souza na coletiva, vamos ver o que ele tem que falar. O tempo é sempre curto, mas temos que ir aproveitando e temos as competições à nossa frente, como já temos na próxima terça-feira, de podermos cimentar sempre mais algo daquilo que nós acreditamos. Isaac Andrade, canal Flavoz. Na coletiva anterior, eu havia lhe feito a pergunta do que o Flamengo precisava para poder ser campeão. Você respondeu que só precisava 3 gols. Nós não conseguimos esses 3 gols. E foi utilizado sempre a questão da utilização do Campeonato Carioca como uma pré-temporada, como uma preparação para o time. E agora a gente vai está enfrentando equipes numa competição muito maior que a Libertadores. O time do Flamengo hoje, Paulo, ele está preparado para essa competição? A pré-temporada trouxe o quê sobre o seu ponto de vista em relação ao time, em termos de preparação, de conseguir ser campeão da Libertadores? Bem, nós estamos muito habituados, e eu estou muito habituado, a uma pré-temporada completamente diferente, porque há sempre um nível competitivo. E tu tens um processo aquisitivo a nível de treinos, sessões de treinos, e depois tens a parte competitiva. E nós, eu não vejo o Campeonato Carioca como uma pré-temporada. Vejo como um processo competitivo que ajuda e muito a estabelecer dinâmicas de forma a que cada vez sejam mais consistentes. Há alternâncias, sobretudo quando iniciam processos. Processos de liderança, por mim mesmo, porque sou um líder diferente, que procuro conduzir o processo com um estilo de relações, de conhecimento interior, não só técnico-tático, mas também pessoal, de cada um, de forma a podermos interagir, de forma a podermos ratificar caminhos, todos juntos. E tudo isso leva o seu processo, leva o seu tempo, quando ele é novo, sobretudo quando existe num passado de 4 anos uma equipa campeã. Mas, e olhando um pouco à primeira pergunta, ou à segunda pergunta, é difícil, e se vocês olharem um universo de 20 anos do Flamengo, a continuidade de vitórias, não, ela não existe. Por isso, os processos são importantes para consolidar o caminho, não só da primeira vitória ou de um ano vitorioso, mas também para consolidar todos os outros anos. E é isso que nós pretendemos, fui contratado para isso, fui contratado porque acreditam que eu sou a pessoa certa para que isso aconteça num futuro breve. Agora, estamos a desbravar muito caminho, e há muito caminho ainda pela frente para se poder fazer, consolidar, criarmos consistência, de forma a podermos atingir os resultados que a nossa torcida merece, porque ela é extraordinária.
Tá aí o Paulo Souza. Ó, eu já vou voltar, porque eu gosto disso aqui. Eu gosto disso aqui. Já temos memes, entendeu? Porque o pessoal não perdoa. Tá aí, ó, o Abel tomando seu vinho. Nem o vento forte atrapalhou o cheirinho. Pessoal zoando o Flamengo, que é o quarto vice do Flamengo, né? Foi vice para o Palmeiras na Libertadores, para o Galo no Brasileiro, para o Galo de novo na Supercopa, e agora o Fluminense fez o serviço e colocou o Flamengo vice de novo. Então temos aí no GE.globo já as matérias, até sobrou até para o Pedro, óbvio, né? Porque o Tricolor não ia perdoar o Pedro, depois que o Pedro fez com o Tricolor. Que... E o Davi Luiz dando alegria aos brasileiros. Temos aí... Essa aí é clássica, né? Essa aí é clássica. Clássica, clássica. Bom... Posso comentar aqui de uma cena bonita aqui no estádio? Assim, a gente fala de tantas coisas ruins no futebol, né? Acho que essas coisas, assim, as coisas boas também precisam ser valorizadas. Achei muito legal porque os jogadores do Fluminense ainda estão no gramado aqui no Maracanã. É, tem ainda muito poucos torcedores aqui. A maioria já foi embora, já apagaram até algumas luzes aqui da área de imprensa. Mas assim, os jogadores ficaram no gramado com a comissão técnica e os familiares. Eles acabaram de fazer uma roda aqui, todos deram as mãos, né? E estavam agradecendo, assim, acredito que fazendo alguma oração, rezando, enfim, não estou tão próximo assim também para escutar. Mas assim, uma imagem bonita, né? E mostra que uma conquista nunca é somente dos jogadores, né? Tem toda a comissão técnica, todo mundo que trabalha no clube, os familiares que são importantes também, dão suporte para os jogadores. Mas assim, uma cena bonita aqui no Maracanã, bem marcante, assim, eu diria. Bem legal. E uma conquista que dá um gás diferente para o restante da temporada, né? Principalmente em cima de um rival considerado superior através do elenco, né? O elenco do Flamengo no papel, ele é superior ao elenco do Fluminense, mas nem isso impediu o título do Tricolor no Rio. Esse título é muito importante para recuperar a confiança desse grupo do Fluminense, né? Muito abalada pela desclassificação ali na pré-Libertadores, que era o grande sonho do Fluminense, o grande objetivo do Fluminense na temporada. E aquela desclassificação traumática para o Olímpia poderia ali fazer o Fluminense entrar até numa espiral negativa nesse ano. Mas o grupo reagiu muito, muito bem, reagiu rápido, quase foi eliminado ali pelo Botafogo ali, né? Mas acho que foi o ponto mais baixo da campanha do Fluminense no Carioca, foi aquele segundo jogo contra o Botafogo, que foi salvo pelo gol do Cano aos 51 minutos. E aí, contra o Flamengo, esse grupo se transforma ali. Eles conseguem tirar forças ali até onde não tem. É claro que o Flamengo não é um dos melhores Flamengos aí desses últimos anos, está bem desarrumado aí, o Paulo Souza aí vai ter que ter trabalho, mas se você pegar ali o elenco, ainda é superior tecnicamente ao do Fluminense. Só que o Fluminense, tipo, tem um histórico de vitórias sobre o Flamengo, sobre esse poderoso Flamengo dos últimos 3 anos, incrível, assim. Tá quando? Foram 5 vitórias seguidas e agora... Não, 4 vitórias seguidas e um empate agora, 4, né? 4 vitórias, isso, exatamente. Isso aí. E é impressionante, e não é assim, é o Abel com o Paulo Souza, foi Renato, foi Marcão, foi até o... Mas quem? O Odair? Sei lá, e o Fluminense conseguiu jogar, aprendeu um jeito de jogar contra esse Flamengo poderoso e tá ganhando. É o time que mais incomoda o Flamengo no Rio de Janeiro, assim, com muitas sobras, e um dos times que mais incomoda o Flamengo no Brasil ali. Só comparado ali às outras potências financeiras de hoje em dia, que é o Palmeiras e o Atlético Mineiro. Ô Siqueira, queria ver até se vocês concordam comigo, Lara, também. É engraçado, assim, o Fluminense, a gente até subiu um material sobre isso, que no, tirando esse jogo de hoje, nos últimos 8 jogos, o Fluminense tinha feito 8 gols depois dos 30 minutos de partida, que o Flamengo tinha a posse de bola, mas não conseguia ser eficiente para marcar, e o Fluminense marcava após os 30 minutos do segundo tempo. E assim, o que eu acho curioso da partida de hoje é que, assim, sinceramente, eu achei que o Fluminense fez um grande primeiro tempo, foi muito melhor que o Flamengo, e diferente dos outros confrontos, dessas outras vitórias do Fluminense, eu não consegui ver uma superioridade tão grande do Flamengo nessa partida. Todo mundo, acredito que, até por esse retrospecto, esperava que o Fluminense fosse jogar muito recuado, esperando o Flamengo para tentar matar o jogo em contra-ataque. E o gol do Flamengo saiu justamente quando o Fluminense estava com as linhas altas.
Flamengo não foi um contra-ataque em si, porque acabou sendo um erro defensivo também, mas assim, o Flamengo consegue o gol no momento que o Fluminense está com as linhas altas. Então meio que seria o Fluminense provando o próprio veneno, digamos assim. E depois disso, o Fluminense continuou em cima e buscou o empate ainda no primeiro tempo. Acho que esse gol foi muito determinante, porque se o Flamengo vai para o vestiário com essa vantagem, o Fluminense voltaria para um segundo tempo muito mais complicado. E assim, acho que um roteiro, volta a falar do Cano, a gente já falou, é um roteiro que é curioso, eu diria assim, né? O cara que, imagina assim, hipoteticamente, o Cano perde aquele pênalti, claro que no momento inicial a torcida do Fluminense pelo menos sentiu um baque, mas os jogadores que estavam no banco de reservas começaram a pedir para a torcida inflamar, porque a torcida do Flamengo inflamou, e viu aquele momento, logo na sequência o Flamengo tem uma grande oportunidade com um chute de longe. E assim, imagina como o futebol é curioso. O Cano marca 3 gols, mas perde um pênalti e por acaso o destino Flamengo busca um empate, quem sabe uma virada ali. Cano ia ser tratado como vilão, quem sabe, por ter perdido esse pênalti, que poderia ter dado o título. Mas assim, acho que são histórias que são contadas dentro da partida e assim, acho que ressalto tudo que a gente vem falando, né? Acho que, dando um pitaco aqui também em relação ao Flamengo, acho que tirando o Arrascaeta, o time esteve muito abaixo do que poderia apresentar também. O Flamengo não conseguiu ser tão incisivo, não foi tão eficiente. E assim, eu acho que o Arrascaeta sim é o diferencial desse time. O gol do Flamengo, mérito também do Gabigol, claro que empurrou o gol, mas a jogada toda que ele faz, a forma como ele tira o Manuel da partida e consegue o cruzamento também, de certa forma, desequilibrando o Nino, assim, acho que foi com muitos méritos. Mas assim, acho que o Fluminense, até respondendo uma pergunta que você fez ali no começo, é complicado a gente falar que assim, a temporada do Fluminense foi salva com essa conquista. Acho que precisam ser 2 pontos. Acho que ainda é muito cedo para a gente falar disso também, mas comemora agora o Fluminense, mas ainda tem muita coisa pela frente, né? Eu acho que o Fluminense tem sim um elenco, você vai dizer, é o melhor elenco do Brasil, é um elenco de ponta. Não, a gente sabe que não é. O Atlético Mineiro muito à frente ainda, o Flamengo muito à frente em questão de elenco, talvez não tão organizado, Palmeiras com um elenco muito forte também, um time que acostumado a competir, mas a gente vê outros times aí tentando, o próprio São Paulo, mas assim, eu acho que a gente precisa ter calma nesse momento e entender que sim, o Fluminense teve uma grande conquista e agora precisa continuar organizando a casa, até porque esse ano é um ano de eleição no clube, a gente sabe que ano de eleição é um ano mais complicado e assim, agora é a hora de acalmar os ânimos, curtir esse momento, mas já pensar que quarta-feira começa a Sul-Americana e na fase de grupos da Sul-Americana só um time avança, né? Então, o Fluminense não pode desperdiçar pontos, ainda mais jogando aqui dentro de casa no Maracanã novamente. Sobre essa postura do Fluminense, eu estava até falando que o Fluminense aprendeu, né, a jogar contra esse Flamengo muito técnico, o Flamengo com grandes jogadores desses últimos anos, aprendeu a jogar, tanto que tem um retrospecto muito bom contra o rival nesses últimos anos. Só que o Fluminense precisou mudar a estratégia de como ganhou os outros jogos, que era cozinhando o jogo nos outros jogos, né? cozinhava o jogo, ficava 0-0 no primeiro tempo, o Flamengo continuava pressionando o segundo, o Fluminense encaixava um contra-ataque e aí ganhava de 1-0. A maioria dessas vitórias do Fluminense foi nessa estratégia. E o Fluminense mudou esse roteiro para hoje. E acho que foi um mérito do Fluminense, do Abel Braga, para a partida de hoje especificamente. Porque se o Fluminense ficasse esperando o Flamengo, correria um risco muito grande de acontecer o que aconteceu contra o Olímpia e até contra o Botafogo ali. O Fluminense eram jogos com características semelhantes, que o Fluminense tinha uma vantagem ali de o 2-0 contra o Olímpia para os pênaltis, igual contra o Flamengo, e contra o 2-0 contra o Botafogo era eliminado. Tinha uma vantagem de 1 gol ali, né? E aí o Fluminense não conseguiu segurar contra o Olímpia e quase foi eliminado pelo Botafogo. Então, foi uma estratégia correta do Abel de não ficar esperando, de propor o jogo, até surpreendeu muita gente, me surpreendeu. O Fluminense, desde o início, o Cano, 15 segundos de jogo, o Cano já dá um chute para o gol. O Fluminense propôs o jogo desde o início, foi para cima. Curiosamente, ironicamente, justamente quando decidiu fazer isso, acabou tomando o primeiro gol, né? O Flamengo, que não conseguia vazar o Fluminense. Perdão. Falei. Posso interromper aqui? Eu vou descer para a zona mista, se eu conseguir pegar alguém lá, eu até retorno aí para a gente entrevistar algum jogador, ver se consegue uma palavrinha deles ao vivo.
tudo isso. Show de bola. E vai começar a zona mista lá. Perdão te interromper aí. Mas aí vai nessa. Prioridade a gente vai tocando o barco aqui. Beleza, valeu, gente. Tá falando aí, um abraço. Fluminense teve essa estratégia que eu acredito que foi correta de tentar surpreender até o Flamengo se impor, tentando se impor, e acabou, ironicamente, sofrendo o primeiro gol, algo que não aconteceu nos outros jogos, mesmo quando era pressionado. Mas aí o time do Fluminense conseguiu reagir rápido e marcou o gol de empate logo ainda no primeiro tempo, né? E foi o primeiro tempo, acho que fantástico do Fluminense, assim, foi um dos melhores primeiros tempos, melhores tempos que o Fluminense teve na temporada, conseguiu, não teve receio ali de jogar bola contra o Flamengo. A escalação do Ganso ali, que é até polêmica não, mas gera debate, gera discussões, acabou sendo acabou funcionando, né, falar que foi acertada depois é complicado, mas acabou funcionando, porque ele conseguiu manter a bola do Fluminense no campo de ataque, e a gente estava brincando, né, de a galera pedindo já o Ganso na seleção. É o quarto ano, quarta temporada dele no Fluminense, né? Ele até começou bem naquela primeira temporada com o Diniz, depois teve duas temporadas apagadíssimas ali, mas esse jogo ele jogou demais. Talvez tenha sido a melhor partida dele pelo Fluminense nesses 3 anos e pouquinho aí dele do Fluminense. Jogou muito. A jogada do gol do Cano é uma tabela dele com Arias, né? Nem todo mundo consegue fazer aquilo que ele faz. Deu aquela dinâmica ao meio de campo do Fluminense, foi realmente uma partida daquele Ganso que a torcida espera, né? Que esse Ganso criativo, experiente, né? Que sabe com qualidade no passe, né? Essa qualidade que ele tem, que a torcida sabe que não vai ser nunca o Ganso do Santos, aquele Ganso do início da carreira, não tem questão física, já a idade também, né? Ele não nem é tão velho, mas o físico mais a idade dele ali fazem ele não... E a característica dele, que nunca foi um jogador de explosão, fazem ele não chegar nem perto do que ele já foi, mas ele foi hoje aquilo que o torcedor do Fluminense espera. Vai ser uma dorzinha de cabeça para o Abel decidir quem que vai ficar de titular nesse meio de campo? Eu acho que o Abel precisa usar ali as peças que o Fluminense tem jogo a jogo ali, estudar as características do adversário. Eu acho que o Fluminense tem peças, uma variedade interessante de peças para o Abel montar o time de acordo ali com as características do adversário, as características do jogo. O Fluminense tem o Felipe Melo, que pode jogar como zagueiro, também pode sair como volante, pode fazer essa mudança de posição no meio da partida. O Fluminense tem o André, que é um craque de bola, já foi eleito revelação do brasileiro no ano passado. Jogou uma barbaridade hoje, é um garoto novo e é um fenômeno. O Fluminense tem peças interessantes. O Martinelli, que já jogou muito jogos bem pelo Fluminense, hoje não foi bem, hoje entrou mal no segundo tempo, mas é um garoto de muita qualidade também. Tem o Iago, que é aquele cara que se entrega aos 90 minutos, tem um gás fenomenal, uma intensidade muito forte. É o cara que ajuda muito na defesa e também, apesar de não ter aquela técnica tão exuberante, ele também é importante no ataque. Tem o Nonato, que é uma peça interessante ali para rodar o elenco ali durante a temporada. O Ganso. Então, tem jogos que dá para jogar ali com Felipe Melo fazendo esse terceiro zagueiro ou meio-campo, André e Iago. Tem jogos que, para o Fluminense tomar o controle, botar o Ganso ali, um meio campo a mais, tirar um ponta, às vezes tirar um terceiro zagueiro. Acho que dá para o Abel brincar ali com essas escalações. Ele, em alguns momentos, ele errou nessa temporada de não escalar o time que o jogo pedia. Hoje ele fez uma escalação que poderia ser até discutível ali. Pô, será que é bom manter o Ganso e o time ficar tomando pressão, será que vai dar certo? Funcionou perfeitamente, o Fluminense se impôs e conseguiu o empate que deu o título. E vale insistir nos 3 zagueiros, Siqueira? Tinha muita gente reclamando, principalmente depois de uns resultados negativos, mas, pelo visto, o Abel está firme nessa formação, né? Eu, particularmente, assim, eu prefiro
usar os três zagueiros quando tem o Felipe Melo em campo. Né? Quando ele, porque ele pode ser o terceiro zagueiro e pode também mudar o esquema no meio do campo, no meio do jogo, né? É, virar um volante e mudar o esquema no meio do jogo. Com três zagueiros ali, como hoje, eu não acho muito interessante, não. Hoje acabou sendo o suficiente ali, funcionou o Manuel muito bem, o Nino jogando bem, o David Braz ali com a garra de sempre, funcionou, até porque pedia também, né, de o Fluminense ter uma altura ali na área, o Fluminense ter segurar também o placar, mas eu não acho que vai funcionar em todos os jogos, não. De três zagueiros, né? Manuel, David Braz, Nino. Eu acho que funciona mais se for com o Felipe Melo fazendo essa função híbrida, né? Agora, é uma vitória que desperta de novo uma empolgação na torcida do Fluminense. Eu acho que às vezes a gente... e a gente que eu digo, não sou nem eu e você, assim, o torcedor também, no geral, é muito resultadista, né? Se pauta no resultado do momento. O Fluminense, ele veio, começou bem a temporada, perdeu o primeiro jogo para o Bangu, mas depois no Campeonato Carioca tirou 12 vitórias, né? Incluindo uma da Libertadores, ou duas, não me lembro se a do Olímpia tá dentro, acho que sim, a do Olímpia tá contabilizada nessas 12, poderia bater recorde com 13 vitórias seguidas, acabou que empatou de 0-0 com Boa Vista, quando poderia bater esse recorde e não conseguiu. Mas assim, o Fluminense teve uma boa temporada e não adianta nem falar assim, mas o Fluminense estava jogando Carioca, o Fluminense ganhou os três clássicos na fase classificatória do Carioca. E aí é óbvio que uma eliminação precoce na Libertadores, né, que não estava nos planos do Fluminense, uma eliminação que foi assim, doeu até pela forma como foi, né, depois de abrir uma vantagem no Rio de Janeiro, perder para o Olímpia lá, e aí o torcedor já ficou irritado, depois voltou para jogar o Campeonato Carioca, fazendo um jogo feio contra o Botafogo, ganhou o primeiro jogo, mas o segundo perdeu, jogando muito feio, mas agora vem essa final contra o Flamengo, parece que a energia foi renovada, deu para ver, Siqueira, assim, uma mudança no time, do time de domingo passado que jogou contra o Botafogo para esse de agora, tanto do meio de semana, de quarta-feira, quanto de hoje, né? A temporada está sendo uma montanha-russa, né, para o Fluminense, né, que ela tem aquele primeiro jogo ali contra o Bangu, estreia ainda o time com muitos desfalques e tal, e depois o Fluminense emenda uma sequência de vitórias inacreditável ali, tipo, quase igual a uma sequência de vitórias de 1919, é uma coisa que ninguém viu, e ninguém esperava também, né? E como você disse, não eram vitórias só no Carioca, eram vitórias sobre os três rivais do Rio de Janeiro, Flamengo, Botafogo e Vasco, vitórias na Libertadores, na pré-Libertadores, né, os dois primeiros do primeiro confronto na Libertadores e o primeiro jogo contra o Olímpia. Então eram jogos pesados também, né, e o Fluminense conseguiu passar. E aí, do nada, o Fluminense entra numa maré inacreditável, né, começou ali com aquela revelação da venda do Luiz Henrique, uma notícia que o Fluminense já tinha vendido ele, né? Então, só que ninguém sabia ainda, acabou vazando ali na Europa. O Thiago Lima e o André Hernan, acho que aqui da gente, conseguiram confirmar a notícia. E aí essa notícia irritou muito a torcida, porque vazou assim no momento ruim para o Fluminense, né? Porque o Luiz Henrique tinha acabado de fazer um golaço contra o Olímpia. E aí a torcida estava em polvorosa com ele, e aí vem aquele balde de água fria de que ele sairia no meio do ano. E aí começou um clima muito pesado ali, essa venda, esse anúncio dessa venda, que o Fluminense confirmou, e aí depois o Fluminense tinha a chance, né, de igualar o recorde de 13 vitórias, recorde histórico. O Fluminense entra com um time C contra o Boa Vista, empata em 0-0 num jogo que, se tivesse mais 500 minutos, não sairia gol. E aí... Mas beleza, era um recorde, mas o mais importante era Libertadores, continuar Libertadores. E aí acaba sendo eliminado um jogo improvável até contra o Olímpia, de um choque ali para o torcedor tricolor. O Fluminense tinha uma vantagem razoável ali, acabou sendo aquela eliminação catastrófica. Mas aí, e aí
né, na sequência já pega o Botafogo e joga mal, né? Aquele segundo jogo principalmente foi uma atuação assim, preocupante do Fluminense, assustadora, meio apática até, ainda mais para esse time que joga com... sempre se destacou por vibrar muito na partida, né? Mas consegue aquele gol salvador no Cano e para a final. E aí na final, acho que foi aquela... os jogadores devem ter parado ali com a Abel e tal, falar, pô, a gente chegou na final, agora não vamos deixar escapar, vamos usar como ponto de reação na temporada e tal. E aí o Fluminense novamente conseguiu se superar ali contra o Flamengo, fez um jogo complicado ali naquele primeiro jogo, um jogo que o Flamengo pressionou bastante, mas o Fluminense se segurou, matou o jogo no segundo tempo, e agora... fez a postura certinha nesse segundo jogo, conseguiu administrar a vantagem que tinha conquistado para garantir esse título, um título muito importante, não só para a temporada, né, que é um título que, como eu falei, que resgata a confiança desse grupo do Fluminense para o decorrer do ano, que tem Sul-Americana, que é um título, apesar de não ser Libertadores, é importante o Fluminense buscar um título esse continental, tem Copa do Brasil, tem Brasileiro, então tem muita coisa ainda em jogo. E um título importante para a história do Fluminense. É um carioca. Cara, o Fluminense não era campeão desde a Primeira Liga em 2016 e não ganhava um carioca desde 2012. Então, a torcida do Fluminense merecia um alento, alguma coisa, um dia para comemorar um título, né? Tá, porque o Fluminense estava num momento difícil, alguns anos, vinha se recuperando, vinha numa crescente aí nos últimos anos, mas faltava aquele título. Quase veio ali em 2017, numa final contra o Flamengo. Essas duas últimas finais ficou longe ali de meio passou um pouco longe de conseguir a conquista, mas agora veio um título muito importante e até compara um pouco ao São Paulo, lá em São Paulo, né, que também estava um tempo de jejum e precisava muito, mesmo que fosse um título estadual apenas, para resgatar confiança e buscar outras coisas aí nos próximos anos. Gustavo, eu acho que está voltando aí, hein, da Zona Mista. Voltando, será? Da Zona Mista? Vai brilhar. Vamos ver. Olha aí. Aí, ó. Brilhou, Gustavão. Brilhando muito. Fred está falando. Assim, eu vou tomar empate. Sabe que não é a melhor postura, mas estamos lá dentro. E o mais importante é que não entrei para... Fred, seu contrato termina no meio do ano. Nada pessoal, hein? Você planejava. Você conseguiu ouvir ele falando? Não, cara, é mais um motivo de orgulho para mim, porque falta poucos dias aí para eu acabar minha carreira. E terminar dessa forma com o título aqui no Maracanã é especial para mim. Eu tenho tudo planejado com minha família, até tenho pedido a Deus direção. Eu sempre sinto graças a Deus. Só agradecer a nossa torcida, esse clube aí que, né, desses quase 12 anos aí. Eles me retornam o que eles fizeram por mim. Fala um pouco sobre o Abel, essa vitória depois de 10 anos do Carioca novamente. O Abel que foi criticado pela torcida e hoje muito festejado. Fechou. Assim, é um cara que é merecedor, ele é comissão técnica dele. Ele, a história de vida que ele tem, de identificação, a família, o seu nome, o seu nome. Baixei um pouquinho, só baixar um pouquinho. Então, o sangue dele é tranquilo.
Vamos voltar para a gente aqui, Siqueira. Gustavo está lá na zona mista. Acaba que o microfone ambiente fica bem baixinho. Fred falou ali da expulsão, né? Daquela confusão no final do jogo. Falou que não é nada pessoal, que a gente está... A gente não, né? Que eles estão ali para jogar bola. Mas acaba acontecendo, né, Gustavo? Verdade, verdade. Foi uma luta aqui para chegar na zona mista, que tava tudo fechado já, já estão fechando o estádio e tal. Então foi na correria, mas deu para pegar o finalzinho. Ele ficou justificando exatamente isso, né? Que não é nada pessoal, mas se tiver que entrar firme, vai entrar firme. Elogiou também o técnico Abel Braga e falou que tá tudo planejado já na cabeça dele essa questão da aposentadoria. Não confirmou se vai ser mesmo no meio do ano, mas algo que tudo indica não passa desse ano. Então disse que já tá tudo organizado com a família. Assim, por mais que tenha tido esse episódio hoje, querendo ou não, é um grande risco para o Fluminense, né? Para a história tricolor, representa muito para o clube. E até veio falando isso, né? O Cano está muito bem, é um grande destaque aí do Campeonato Carioca, mas a presença do Fred no time é diferente, né? É diferenciada. Ele traz um peso para o clube. O Fred... Gustavo, pode falar, Siqueira. Não, fala aí, pode falar, Lara. Não, eu ia perguntar, todo mundo já passou por aí? Perdão. Meu som agora tá baixo aqui, o pessoal todo tá falando, não consegui entender. O que você falou, perdão? Todo mundo já passou por aí? Quem, perdão? Todos os jogadores já passaram? Ah, sim, sim. Eu vi que alguns passaram, o pessoal já tava até comentando, eu não consegui acompanhar ninguém, né? E o último que passou realmente aqui foi o Fred, mas os outros, infelizmente, eu não consegui pegar. Nesse trajeto para tentar descer, já estavam fechando tudo, eu tive que ir lá no meio da torcida, voltar, dar a volta, enfim. Cuidado para não ficar preso no Maracanã. Estavam fechando as portas ali mesmo, falei, vou dormir aqui. Já fica para quarta-feira. Eu vou te liberar, então, para você poder ir para casa e não correr risco de ficar aí preso no Maracanã. E aí eu sigo aqui com Siqueira. Tá certo. Obrigado aí mais uma vez pela oportunidade, pela resenha. Um abraço. Valeu, a gente que agradece. Bom trabalho aí, Gustavo. Tchau. Siqueira queria falar? Não, tá falando do Fred, que o Fred, ele entra ali no final do segundo tempo. Muito também para tentar amarrar o jogo, né? Segurar o jogo, mesmo que seja prendendo uma bola no ataque, que ele faz o pivô muito bem, mas também com a experiência dele. Ele catimba mesmo contra o... Foi contra quem que ele entrou e tocou o terror lá? De hoje foi... Não, então, foi o Botafogo, ele entrou no final, fez aquela falta e o jogo ficou 2 minutos parado, o juiz encerrou, a falta não foi batida. Foi uma confusão ali no final. E hoje ele entrou também para segurar de alguma forma ali o jogo, fazer o tempo correr e conseguiu, né? Teve essa confusão ali com o Bruno Henrique, aí é expulso, aí sai, demora a sair de campo, aí tem mais confusão do lado de fora. Nessa brincadeira ali, ele ganhou 3 minutos ali e o árbitro deu 5, 6 mais um de acréscimo só, e foi jogando todas as armas ali possíveis ali, final de campeonato. Fred também soube usar a experiência dele. E acima de tudo, é o primeiro título, né, do Fred pelo Fluminense no Maracanã, no período, naquela grande fase áurea lá dele pelo Fluminense. O Maracanã estava fechado para obras para a Copa de 2014, ele ganhou os títulos no Nilton Santos, 2012, Brasileiro 2010 no Nilton Santos, Carioca, Nilton Santos, e o Brasileiro 2012 em São Paulo, né, Presidente Prudente. Isso. E agora ele tem a oportunidade de ser campeão no Maracanã, com a torcida presente, né? É muito importante isso para a carreira dele, coroa mais um jogador que é um dos maiores, se não o maior ídolo da história do Fluminense. Vamos ouvir agora o Abel Braga na coletiva de imprensa. Certo, Bandi. Queria que você falasse sobre esses 10 anos, né? Porque 2012 e 2022, por coincidência, não talvez... Não esquece 2005, não. Não, sim. 10 anos, 2012 e 2022. E quis o destino que fosse você novamente no comando do Fluminense. Você sempre fala muito dessa sua relação, né? Muito mais do que identificação. Aqui tudo começou, né, para mim. Eu era um menino que morava na Penha. Estudava, era uma classe média meia baixa,
depois veio faculdade, essa coisa toda, seleção de base, mas eu fui aprendendo muito, foi... Desde o início aprendi muito com o meu primeiro treinador, que era um grande homem, o Pinheiro, seu Júlio, seu Haroldo, Píndaro, uma série de pessoas que eram diretores. Isso foi pagando, passando de presente para presidente, até que chega aquele momento profissional que você tem que deixar o sentimentalismo um pouco de fora. Eu saí com um outro grande clube, que foi o Vasco, ganhei muito, fui para a seleção brasileira, fui para o Paris Saint-Germain, bom. Mas isso... Não pode haver jamais esquecimento, né? A relação com o Chico Lourdes é muito forte, mas eu não quero nem devo ser, isso não existe em lugar nenhum, unanimidade, mas eu sei que o torcedor do Chico Lourdes gosta bastante de mim da maneira que eu amo eles. Entendeu? Hoje, novamente, é óbvio, estávamos em número inferior e você viu, né, o que eles transmitiram de energia para a equipe em campo. Os caras se superaram. E outra coisa, nós não ficamos 10 dias treinando. É o quarto jogo de 3 em 3 dias, quarta, sábado, tem quarta de novo e depois tem sábado novamente, é o primeiro do brasileiro. Eu, sinceramente, não sei o que eu vou fazer. E, lamentavelmente, a Conmebol ainda continua, parece que ela está no mundo da lua, porque amanhã eu tenho que sair do Leblon para ir para o clube fazer teste para Covid para o jogo de quarta. Quer dizer, isso é... Porra, eu quero dormir, quero esfriar minha cabeça um pouco, cara. E é assim, esse futebol... Para vocês deve ser ruim também, né? Que vocês não param, não... A gente deixa de ter vida pessoal. Mas não vou me estressar não, porque hoje eu estou muito feliz, estou muito alegre, estou muito, muito agradecido aos meus jogadores. Abelão, muito carisma. Bom demais essa... Hashtag revoltado aí, quer dormir, vamos lançar a campanha, deixa o Abel dormir, né, se quer. Mas realmente é um calendário apertadíssimo, esse ano vai ser ruim para todo mundo, né, todos... Tá mais todos apertado, os times que... né, com a Copa. Pois é, porque tem a Copa do Mundo aí no final de novembro, então tá tudo apertadinho, tudo uma coisa em cima da outra, não vai dar tempo nem de dormir não, Abel, deixa para dormir em 2023, esse Abel... ano vai ser assim. Ah, mas hoje o Abel vai ter, depois daquele vinhozinho, vai chegar em casa, vai abrir Sim. aquele vinhozinho, e aí vai ter o sono dos justos, o sono dos campeões hoje, vai dormir bem o Abelão. Vai dormir bem. Agora, pode falar. Não, eu queria falar da relação que o Abel tem com o Fluminense, né? É algo assim, transcendental, assim, ele é uma coisa, é uma relação muito grande, uma relação muito forte, uma relação muito bonita. Ele começou nas categorias de base do Fluminense, teve uma história como jogador e também uma história vitoriosa aí também como treinador. Já tinha sido campeão em 2005 carioca, campeão brasileiro em 2012, campeão carioca em 2012. E aí ele volta agora, né, para 2022, sob muita desconfiança dos torcedores, da imprensa. Eu mesmo fiquei surpreso ali com a escolha dele. Eu não escolheria ele para ser o treinador do Fluminense esse ano. Falei na época, nos podcasts ali do Fluminense, tentaria uma opção com uma cabeça diferente de futebol, com um pouco mais conceitos mais modernos e tal. Mas foi uma aposta do Fluminense e era uma aposta do que tudo que o Abel representa. E eu até falava nos podcasts, eu falava o seguinte... eu não teria escolhido. O Abel teve trabalhos nos últimos anos muito altos e baixos, né? Até mais baixo que altos. Teve trabalho do Flamengo que não foi bom, o trabalho do Vasco foi muito ruim. Aí teve um trabalho no Internacional que quase foi campeão brasileiro, foi muito bom, né? E aí eu falei, se tem algum lugar que o Abel Braga pode dar certo, né, a essa altura da carreira, uma carreira muito vitoriosa, tá? O Abel é campeão mundial, campeão de Libertadores, campeão brasileiro. Ele já teve o auge dele, que ele foi muito diferencial em diversos momentos, diversos clubes. Então, não é o... Porque hoje ele pode estar ultrapassado que ele é ruim. Ele é técnico vitorioso, consagrado. Mas tudo tem seu tempo e tudo... As pessoas achavam ali, tem um conceito que eu acho que talvez o tempo do Abel já tenha passado. Eu falei, cara, mas tem algum lugar que ele possa dar certo ainda, essa altura da carreira dele, no Fluminense e no Internacional. Quase foi campeão brasileiro no Inter, chegou no Fluminense e falei, tem um
uma coisa fora do comum ali com esses dois clubes. Deu certo, quase deu certo no Inter ali em termos de título, e já deu certo, já conquistou o título com o Fluminense ali. Então, talvez um outro treinador com conceitos modernos também estivesse fazendo um trabalho até mais interessante do que o com o Abel, mas aí na hora do vamos ver, não conseguiria o título, não sei. O Abel tem essa coisa ali, ele também consegue extrair uma coisa ali do grupo. Ele teve erros durante essa temporada, erros até que custaram caro, como uma eliminação na pré-Libertadores, mas também teve acertos, teve méritos, e um dos méritos foi hoje. Ele conseguiu fazer o Fluminense surpreender o Flamengo. Ele aprendeu com os erros contra o Olímpico e contra o Botafogo de tentar se segurar demais durante o jogo inteiro e não dar certo. E não fez isso hoje e funcionou muito bem. Então, o Abel tem méritos pela campanha, teve seus erros, teve seus acertos. Hoje ele acertou muito mais do que errou. E esse título do Fluminense passa muito pelo Abelão, que é uma pessoa também, é um cara muito legal. Eu já cobri o Fluminense na passagem dele em 2017. 2017 não, 2018, que peguei ele em 2018. É divertido ali trabalhar com ele. Ele é ranzinza também, fica na bronca, a gente dá uma escalação que é nosso trabalho, aí ele fica bolado, mas é uma pessoa muito, muito legal de cobrir um clube com ele no comando. Abelão é carisma puro, não precisa estar nem próximo para ver. Só de vendo essa coletiva aí, a gente já sabe que Abel é diferenciado. Muita gente parabenizando o Abel aqui no chat. O Gilvano destacando aqui, ó, que foi o Flamengo que ficou 10 dias treinando. Então, Abel, não reclame do calendário. O Flamengo ficou 10 dias treinando e perdeu a final. Então, tá aí, ó. Às vezes é melhor ficar... Mentira, não é melhor não. O calendário é apertado, mas não tem o que fazer. Queria aproveitar para mostrar... Primeira coisa. Temos enquete no YouTube, já que a gente está falando do Abel. Gustavo estava aqui e soltou a pergunta se o Abel é o maior técnico da história do Fluminense. Então, 77% das pessoas estão votando que sim, votaram, né, que sim, e 23% não. Então, a galera que está aí no chat pode votar e dar opinião. Luciano já falou aqui, ó, que o Abelão é muito ídolo, tricolor de coração. Siqueira, já vamos encerrando, mas antes queria mostrar isso aqui, ó. Charge do Mário Alberto. Colocou lá o normal, entendeu? Torcida falou bastante isso, desde de quarta-feira tá mandando o normal aí nas redes sociais. Hoje tivemos um bom resultado para o Fluminense, que volta a jogar, se eu não me engano, na próxima quarta-feira, né? Contra o Oriente Petroleiro no Maracanã. Não sei se é terça ou quarta, Siqueira, você tem a data exata aí? Quarta-feira mesmo. No Maracanã. Luiz Henrique pode ser uma boa notícia, já que entrou hoje no segundo tempo, né? Pode ser que o Tricolor tenha a volta de Luiz Henrique no time titular quarta-feira. Nós vamos acompanhando isso durante a semana aqui na Central do GE, porque todo dia estamos aqui a partir de 1h da tarde no YouTube, menos sábado e domingo, hoje é uma exceção. Siqueira, muito obrigada pela sua participação aqui com a gente. Valeu, prazer aí estar estreando aí na live com vocês. Não só mais nas invasões, aí agora participando aí, falando dessa conquista aí do Fluminense, até puxando pela charge do Mário Alberto, realmente o Fluminense tá fazendo ser normal vitórias sobre o Flamengo, tinha emendado uma sequência grande de triunfos sobre o Flamengo, até histórica, né? Mas faltava um título sobre o Flamengo, né? Apesar de o Fluminense ter um retrospecto muito bom sobre o rival, no ano passado, na única partida que perdeu foi justamente na final do Carioca. Então, faltava esse título para ser esse diferencial para a torcida zoar de vez, né? Poder provocar de vez os rubro-negros, que era tá ganhando e também tá conquistando o título sobre o rival. Se o Flamengo conquistasse esse Carioca, seria um tricampeonato em cima do Fluminense, né? Já tinha conquistado o tricampeonato em cima dos outros rivais cariocas, e aí fecharia. Então o Fluminense conseguiu impedir também um tetra inédito na história do Flamengo. O Fluminense e Botafogo têm tetras campeonatos cariocas, né? Então foi um título também que tem esses elementos históricos e de torcida também a mais, né? Pois é, ia ser amargo para o tricolor
um tri vice-campeonato. Então é isso, já vou te desejar aí um bom trabalho, né? Não sei até que horas você vai nesse plantão, e até a próxima, espero que você volte em breve aqui na Central do GE. Obrigada, Siqueira. Valeu, valeu, Lara, parabéns aí pelo trabalho, trabalho de todo mundo aí também da live, tá muito maneiro acompanhar vocês aí diariamente, e agora aí com essas decisões aí, fica ainda mais legal não só acompanhar, como participar também, cara, tudo de bom para vocês. Muito obrigada. Parabéns aí à torcida Tricolor também por esse título aí. A torcida Tricolor que hoje, nesse sabadão, vai aproveitar bastante. Porque amanhã é domingo, então não tem hora para acabar a festa. E seguimos aqui. Seguimos não, né? Porque eu já vou me despedir também. 9:30 da noite. Só que antes eu vou atualizar a todos os dos resultados, das finais dos estaduais. Como estávamos falando agora, Fluminense campeão carioca em cima do Flamengo, empatou de 1-1, clássico no Maracanã hoje, mas o Fluminense já havia vencido o Flamengo por 2-0 na quarta-feira e ficou com o título no Rio de Janeiro. Em Porto Alegre, tivemos Grêmio vencendo o Ipiranga por 2-1, o Grêmio também venceu a primeira partida, só que por 1-0, e aí ficou com o título gaúcho. Falamos com a Carol, a nossa voz da torcida atleticana aqui, que estava empolgadaça, entrou com o Hulk, máscara do Hulk. O Galo, que venceu o Cruzeiro por 3-1, campeão mineiro, lá foi jogo único. Estádio do Mineirão estava maravilhoso, 50% de torcida para cada time. Estádio do Mineirão, azul, preto e branco, foi muito legal a festa. Mas a taça ficou com o Atlético Mineiro. Galo foi campeão mineiro. E a torcida atleticana que não para de comemorar, né? Se ganhar Fla-Flu é normal, levantar taça lá em BH, o Atlético Mineiro acha super normal também. Campeonato Pernambucano, Náutico venceu o Santa Cruz nos pênaltis por 4-3, depois do jogo terminar em 0-0 no tempo normal. Só que no Campeonato Pernambucano, vale lembrar que não é final, ainda é a semifinal, e aí o Náutico vai esperar o adversário que sairá da partida entre o Retrô e o vencedor de Sport Salgueiro, Sport que joga a final da Copa do Nordeste amanhã com Fortaleza. Então, por isso, essa semifinal vai ser só no dia 13. O Campeonato Pernambucano vai ser decidido lá para frente. Campeonato Catarinense, Brusque e Camboriú terminaram empatados por 0-0. O Brusque foi campeão porque o primeiro jogo terminou em 1-1. Campeonato Goiano, o Atlético Goianiense venceu o primeiro jogo por 1-0 do Goiás e venceu hoje de novo por 3-1, Atlético Goianiense, que foi campeão vencendo as duas partidas. Faltou o quê? Faltou o Campeonato Mato-Grossense, que o Cuiabá venceu por 4-0, o União Rondonópolis. Cuiabá foi campeão e venceu o primeiro jogo por 3-2. Campeão tranquilo aí, sem problemas. É isso, né, galera? A todos os campeões estaduais, os parabéns aqui da Central do GE. Comemorem bastante, porque estadual só não vale nada para quem perde. Para quem ganha, vale muito. Não tem essa história, não, né? Campeonato estadual é título, sim. Não tem essa de, o rival perde e fala, mas não vale nada. Vale sim, porque se tivesse o rival no lugar, ia comemorar. Comemorem bastante. Amanhã tem live, só que não estarei aqui. Rodrigo Rocha estará aqui para falar sobre São Paulo e Palmeiras com vocês. Eu volto segunda-feira a partir de 1 PM. Um bom sábado para vocês. Boa noite, Gilvânio. Até a próxima. Um beijo. E não se esqueça de se inscrever no canal do YouTube do GE.globo. Beijo para vocês.